Se quiser. Abril está confirmado. Senhoras e senhores, bom dia a todos. Cumprimento os representantes aqui do Conselho de Consumidores e das Distribuidoras aqui presentes, os profissionais de imprensa que cobrem aqui a audiência pública, todos os senhores e as senhoras, bom dia. E declaro aberta, então, a sessão presencial da audiência pública número 78/2015 da Agência Nacional de Energia Elétrica. Registro que a agência tem grande satisfação em receber vocês todos para essa audiência. E o objetivo dessa audiência é adquirir subsídios para aprimorar uma norma que estamos desenvolvendo, que é justamente a norma que estabelece as condições gerais para a criação, organização e funcionamento do Conselho de Consumidores de Energia Elétrica no âmbito das concessionárias de distribuição. Convido todos os presentes para que, em posição de respeito, para ouvirmos o hino nacional brasileiro. A mesa dessa audiência pública, ela é composta por mim, André Peptoni da Nóbrega, sou diretor da ANEEL. À minha esquerda está o Marcos Bragato, que é o superintendente de mediação administrativa, ouvidoria setorial e participação pública, e secretaria essa audiência, à minha direita aqui, o Fernando Miranda. E a ANEEL está com a equipe grande aqui no auditório, temos os servidores, o André Ruelli, que é assessor da superintendência da SMA, a Fernanda de Paula, a Josiane, a Ana Paula, todos da superintendência de mediação, e temos a Marcela, da área de comunicação da ANEEL, dentre outros que estão aqui neste auditório à disposição dos senhores. Então, nós vamos dedicar parte importante do nosso dia, tanto vocês quanto nós, para esse, o que podemos assim chamar, verdadeiro exercício de cidadania. Eu ressalto que o Conselho de Consumidor
de energia elétrica é uma instituição importante na estrutura do setor elétrico, na medida em que tem caráter participativo, voluntário e consultivo. E os conselhos são criados para representar os interesses coletivos dos consumidores de energia na ANEEL, nas agências estaduais, naqueles estados em que temos convênio, e também, sobretudo, mais importante, essa relação com as concessionárias de distribuição de energia elétrica. A atuação do Conselho de Consumidor é sempre voltada para a orientação, a análise e a avaliação de questões ligadas ao fornecimento, às tarifas e também aos serviços prestados pelas distribuidoras aos consumidores finais de energia elétrica. E, diante desse papel, essa atribuição se reveste de grande importância na busca do bem maior, que é a preservação do serviço público com qualidade. Ressalto que, quando questionados quanto à pertinência em se aprimorar o texto da Resolução 451, que é a norma vigente hoje, é uma norma de 2011, houve uma unanimidade. Todos os conselhos de consumidores confirmaram a necessidade de aprimorar a norma. E dentre as distribuidoras que fizeram parte desse universo da pesquisa, que foram 47, apenas uma se manifestou contrária à revisão da norma e uma se absteve de opinar. As outras 45, alinhado com a percepção dos conselhos, entenderam que era momento, sim, de aperfeiçoar essa norma, representando uma amostra de 96% das distribuidoras, então entendem também que deve ser aprimorada a norma. Então é um momento adequado. Se os conselhos, em sua unanimidade, entendem que sim, 96% das distribuidoras entendem que sim, está caracterizado então a necessidade desse aprimoramento e assim estamos atuando para fazê-lo. E dentre os principais objetivos, nós tivemos a oportunidade de abordar ponto a ponto no encontro nacional do ano de 2015, que foi realizado no Espírito Santo, foi um dos temas da mesa, né, a gente passar ponto a ponto o aprimoramento dessa norma. Na abertura da audiência pública também nós abordamos, mas destaco aqui, dentre todos, três que são os mais relevantes. O primeiro é a questão do mandato, que é grande sensibilidade dos senhores, foi um pleito dos conselhos, e nós acatamos sugerindo mudar o mandato de 2 para 4 anos, né, a duração do mandato dos conselheiros, e esse mandato ele passa então a coincidir com o ano civil. Atualmente o mandato é de outubro a setembro, então nós vamos coincidir agora com o ano civil de janeiro a dezembro. Nós vamos também aprimorar, fruto também de uma demanda de vocês, os requisitos necessários para que uma pessoa se invista na condição de conselheiro para o Conselho de Consumidor. E outro ponto, diante do momento atual em que vivemos e que trouxe sensibilidade para os conselhos, é a questão da possibilidade do conselho assumir as despesas decorrentes da participação do secretário executivo, que é o representante da distribuidora, em eventos dos conselhos de consumidores em que julguem-se, né, relevante essa participação. E fora isso, são os três pontos que eu destaco aqui, mas tem uma série de outros aprimoramentos que vêm na linha de aprimorar, dar dinamismo, conferir dinamismo à atuação do conselho. Bem, o resultado dessa sessão presencial, que é registro totalmente aberto à sociedade, ele é aberto aos envolvidos, que são os conselheiros, a distribuidoras e qualquer outro ator da sociedade que queira participar, esse resultado só pode ser potencializado diante da expressiva atuação de vocês. E aqui eu faço o registro, e que muito me alegra, estar presente diante de um auditório com uma grande participação de conselheiros e de pessoas dispostas a contribuir, que tenho certeza que vai agregar valor e vai agregar muito valor na condução desse trabalho. E eu reafirmo também, diante disso, a importância para esta agência da participação dos representantes dos conselhos de consumidores e das distribuidoras nessa audiência.
pois só é dessa maneira que a agência obtém subsídios e informações para aprimorar os regulamentos e os atos que estão em fase de elaboração. Então é uma janela que é oferecida e nós temos que aproveitar essa oportunidade. Estou vendo, tenho certeza que na condição desse trabalho nós vamos exercer em sua plenitude essa possibilidade de contribuição. Então, concluída essa saudação inicial a vocês, eu vou retomar aqui ao nosso rito formal da audiência. Então, nós estamos aqui para dar continuidade ao processo de aprimoramento da 451 e vamos seguir o seguinte rito, combinar aqui uma dinâmica de trabalho. O Bragato vai fazer uma apresentação de 20 minutos, e eu reforço, essa apresentação já foi feita de forma mais exaustiva e mais detalhada na última reunião de 2015, né, do Encontro Nacional dos Conselhos de Consumidores, que ocorreu em Vitória, no ano passado. Mas agora, em 20 minutos, o Bragato vai, digamos assim, né, Bragato, reavivar com vocês os pontos. E depois da apresentação do Bragato, nós vamos abrir a lista para manifestação das exposições. E nós já temos uma lista aqui com bastante inscrição, o que demonstra que vai ser bem participativa a audiência. E só peço que observem o tempo dado, conferido pela nossa norma a cada um de vocês, que é 5 minutos. E terminada a manifestação dos inscritos, caso haja interesse de se fazer uma nova participação, a pessoa pode se inscrever novamente. E estamos aqui para, na expectativa de ouvir todos vocês ao longo da audiência pública. Então todos terão a oportunidade de falar. Bom, então já vamos dar início, né, diante da grande presença das pessoas para contribuírem. Vamos logo dar início para, na sequência, a gente começar as contribuições. Então, peço ao Bragato que faça a nossa apresentação técnica da matéria. Bem, bom dia mais uma vez a todos, a todas. Como o doutor André disse, é uma satisfação muito grande o dia de hoje, né, estarmos aqui reunidos para poder aprimorar os comandos da resolução 451, mas principalmente reavivar, né, realimentar esse trabalho dos conselhos, que ele passa muito por esses momentos que nós temos de maior aproximação, de maior contato. Eu acho que isso que nos alimenta nesse trabalho é árduo. Nós sabemos o quanto ele é árduo lá na ponta, na frente, com os consumidores, né? Todos nós aqui sabemos que o consumidor, ele cada vez está mais bem informado, é mais exigente, e isso é muito bom. Isso vai contribuir muito para a melhoria do serviço público e também para a melhoria nossa como sociedade, né? Como país cada vez mais desenvolvido. Então vamos lá, aqui a gente vai passar rapidamente as principais propostas de alteração que estão colocadas na minuta submetida então a essa audiência pública. Então a resolução 451, ela traz as condições gerais para a criação e organização e funcionamento dos conselhos de consumidores no âmbito aí das concessionárias do serviço público de distribuição de energia elétrica. Então, esse é o nosso pano de fundo. Dentre as principais mudanças, antes até das mudanças, né, a gente tem que os conselhos de consumidores, então, já tem uma longa caminhada, né? A lei de criação é de 1993, quando então a lei 8631 estabelece no artigo 13, né, que o concessionário de serviço público criará no âmbito de sua área de concessão o Conselho de Consumidores. E aí vem as características que a lei estabeleceu para o Conselho, como sendo então de caráter consultivo, composto por igual número de representantes das principais classes de consumo e voltado para orientação, análise e avaliação das questões ligadas ao fornecimento,
tarifas, e aí uma palavra bem de lei, né? Adequacidades dos serviços prestados ao consumidor final. Enfim, um conselho que efetivamente seja o porta-voz do consumidor, mas que também seja a ponte, né? Que vá levar informação, que vá levar, buscar despertar nesse consumidor, né, um espírito maior de cidadania, de participação pública. Dentro da proposta, então, a gente tem na 451 um mandato de 2 anos, e aí de todas as interações com os conselhos, tudo isso foi amadurecendo ao longo dos anos, e se chega à conclusão da importância de que esse mandato passe para 4 anos, né? Em função da própria complexidade de regras, é um setor extremamente regulamentado e que a gente precisa de um período de maturação, para compreensão, para entendimento. Então, 2 anos realmente é um período curto, embora ele pudesse ser prorrogado por mais 2, mas realmente fica um período bastante curto e as mudanças do setor também contínuas, né? As constantes mudanças, 2 anos acabava sendo um período muito curto, então a proposta é passar para 4 anos. Esse é um ponto, assim, que eu acredito bem tranquilo dentro dessa proposta, né? Uma outra proposta é vedar a participação do conselheiro em mais de um conselho de consumidores no mesmo período de mandato. Então, para que a gente não tenha acúmulo de funções sobre o conselheiro. A gente até sabe que pode ter sim um conselheiro que consiga, pela sua disponibilidade, pelas suas características, até acumular e fazer bem feito esse trabalho. Mas o que acontece é que pode ocorrer também dele acabar acumulando e não dar conta, né, de executar um bom trabalho. Então é preferível que a gente tenha, então, mais pessoas vindo participar desse processo e que as pessoas não estejam sobrecarregadas no exercício da sua atividade. Outro ponto, estabelecer que todas as decisões do conselho sejam decididas de forma colegiada. Isso é muito importante para que a gente evite, né, muitas vezes, uma situação de decisões pessoais, decisões que muitas vezes não são de consenso de todos os conselheiros, né, dos titulares ali. Então, é importante que isso esteja estabelecido, embora seja intuitivo, né? Seja intuitivo de que é assim que deve funcionar. Mas a gente entendeu que, se tiver colocado na norma, isso contribui, né, para que os conselhos, então, tenham uma referência e não surja alguém assim querendo tomar decisões de forma pessoal, unilateral. O outro ponto, né, então, seguindo esse caminho, as decisões devem sempre ser tomadas com no mínimo 3 votos favoráveis. Então, lembrando que são 5 conselheiros titulares, 1 de cada classe de consumo. Então, tem que haver pelo menos 3 votos de consenso para que se possa tomar a decisão em nome do conselho. Outro ponto aqui, estabelecer que a distribuidora promova ações de capacitação aos conselheiros, e essas, então, serem inseridas no plano de ações e metas dos conselhos. Também é algo bastante intuitivo, né, que a distribuidora seja uma grande parceira dos conselhos de consumidores e que promova essas ações de capacitação. Mas como a gente observou ao longo do tempo que não é intuitivo para todos, então, estando na norma, deixa de ficar no campo da intuição e passa a ser algo que a distribuidora deve efetivamente estar mais atenta, né? Então é um ponto importante para que a gente deixe tudo mais claro e mais preto no branco. Aqui é um levantamento que foi feito com relação às atividades dos conselhos. Como que os conselhos utilizam os recursos que eles têm à sua disposição? Então nós temos aqui que 49,03% das atividades dos conselhos, né, nesse período analisado de 2012 a 2014, eles são ações que estão ocorrendo fora da área de concessão, né? Então, se é um percentual elevado ou não, tudo isso a gente vai
tá colocando em discussão durante essa audiência pública, mas o que a gente entende é que é importante, sim, que o Conselho tenha ações e interações fora da sua área de concessão. É importante que isso ocorra e não é intenção da ANEEL coibir ou prejudicar esse tipo de atividade, mas que a gente tenha um foco muito grande nas ações dentro da área de concessão. Então, que aqueles os consumidores, lembrar que o nosso objetivo final são os consumidores. Então, a gente precisa utilizar os recursos disponíveis de forma predominante junto a esse trabalho com os consumidores, né? Sem esquecer, claro, da importância de buscar a capacitação, a participação em diversos eventos que possam agregar bons conhecimentos e boas experiências aos conselheiros. Mas lembrar que a gente precisa equilibrar melhor essa balança. E aqui tem outras atividades, né? Aqui com 12,9% são eventos na área de concessão. Então aqui é um ponto positivo. Já o segundo ponto são eventos na área de concessão. Então aqui não é crítica, não. Aqui é só um diagnóstico para que a gente possa corrigir rumos, né? Aqui nós temos com 11%, aqui são as reuniões do conselho. Aqui está escuro que nem daqui de perto eu estou conseguindo enxergar esse percentual aqui. Não sei se vocês daí. Aqui? Está ótimo, 11,52, né? Divulgação do conselho. Então são várias atividades, né? 9,20% treinamento e consultorias, 6,23% com serviços administrativos. Então, a partir desse diagnóstico, que é que nós estamos fazendo essa proposta de que 75% dos recursos sejam utilizados em atividades dentro da área de concessão, né? Então, a proposta é que durante esse período da audiência pública, os conselhos façam esse exercício de avaliar se esse percentual, qual é o impacto dele na respectiva área de concessão. Nós temos muitas realidades diferentes. Então, nós temos empresas grandes, empresas pequenas, estados grandes, estados pequenos. Então, a gente sabe que os impactos vão ser diferentes. Então, é importante que vocês avaliem, cada qual faça sua avaliação e contribua para que a gente possa. O propósito não é, como eu falei, prejudicar ou coibir a ação dos conselhos, mas que a gente tenha um equilíbrio no uso dos recursos. Tá? O próximo item é possibilitar, né, que o recurso financeiro definir que o recurso financeiro destinado à cobertura das despesas, ele deve ser disponibilizado pela concessionária mensalmente via depósito na conta bancária específica do conselho. Isso nem sempre vinha ocorrendo, alguns conselhos relatavam problemas com relação a esses recursos, empresas que estavam e ainda se encontram com problemas de caixa, de fluxo de caixa, tem dificultado a participação dos conselheiros, né? Então é importante que fique claro que esse recurso vem da tarifa e ele é destinado aos conselhos e não é uma prerrogativa da distribuidora dizer se vai ou não disponibilizar. É um dinheiro que tem que ser disponibilizado. Então isso também está indo para a resolução de uma forma mais clara. Aqui ainda com relação aos recursos financeiros, né, que eles não devem ficar parados na conta, isso a bem do bom uso do dinheiro público, né, então que ele seja aplicado em alguma poupança ou fundo de aplicação. Então essa também é algo intuitivo, mas é importante que fique bem claro, porque tudo isso depois são medidas, né, que vão ser referência para as fiscalizações. E se tudo isso não ficar muito bem definido, depois fica a subjetividade na hora da fiscalização, o que é ruim, acaba gerando sempre
recursos e dificultando e sobrecarregando até a diretoria da ANEEL com decisões que poderiam ser resolvidas, né, com problemas que poderiam ter sido resolvidos antes. Então a proposta aqui também, é, embora seja intuitivo, deixar bem claro. Aqui também, aqui é um pleito antigo, né, dos conselhos, a possibilidade de uma contribuição associativa a uma organização de âmbito nacional que congregue conselhos de consumidores de energia elétrica. Então, é viabilizar recursos para o funcionamento, no caso do CONASEM, que hoje é essa entidade, para que ela possa também atuar em benefício dos próprios conselhos e, por consequência, dos consumidores, né? E também possibilitar o custeio de despesas do secretário executivo com inscrição em eventos, deslocamento, hospedagem e alimentação, desde que aprovado e solicitado pelo colegiado do conselho. Então, uma vez que muitas vezes a gente sente muito a ausência de secretários executivos. Alguns estão sempre presentes, participando. Eu estou vendo aqui o Leci da SEB, está aqui com a gente hoje. Mas a gente percebe que em alguns eventos os conselheiros vêm trazer essa queixa de que os respectivos secretários executivos não participam. E aí qual a razão de não participar? A distribuidora não aprova a despesa da viagem daquele empregado da empresa, o que é muito ruim. Então, para que a gente possa também suprir essa falta de vontade da distribuidora, na verdade, para com os conselhos, então é importante que, caso o conselho entenda que é importante que o secretário esteja naquele evento, que haja essa possibilidade de que o conselho garanta a cobertura da despesa para que ele participe. Bom, aqui estabelecer limite de despesa, aqui é aquela questão dos valores, né? Que a gente vem discutindo também em vários encontros. Então, que a gente tenha um teto nos valores que são pagos, né? Que são dispendidos com viagens, com diária, né? Com esses deslocamentos que ocorrem dos conselheiros. Isso é importante porque nós estamos falando dentro de um cenário de um serviço público, um recurso que vem da tarifa de energia elétrica, então não pode ficar totalmente assim, a despesa, o céu sendo o limite, né? Não que os conselhos viessem abusando nesse sentido, não é isso. Mas é uma questão aqui também intuitiva e que a gente está colocando na norma para que fique mais claro para todos, né? Tanto para a distribuidora como para os conselhos. Nós colocamos, inclusive, essa despesa num patamar que nós consideramos bastante satisfatório, né? E que, com certeza, vai permitir que os conselheiros façam, sim, suas viagens e cumpram com o seu, né, o seu compromisso, com o seu trabalho, de forma a não ter nenhum problema. E a prestação de contas, assim como no serviço público, nós temos também prazo para a prestação de contas. Então, estamos também colocando esse mesmo espírito do servidor público nesse trabalho, e que ele já existe, na verdade, né? Os conselheiros são voluntários. Então, os conselheiros, todos os senhores aqui conselheiros, já têm esse espírito público, esse espírito de bom uso dos recursos, né? Então, tudo isso daqui, na verdade, não afeta em nada já o que vem sendo praticado. É só realmente deixar a regra mais clara, né? Aqui, inclusive, a gente coloca onde que se situa esse limite. Então, está aqui no item B, cargos de natureza especial. Veja que nós não colocamos. Por exemplo, quando eu viajo como superintendente da ANEEL, eu estou aqui na classe C. Então, eu, como superintendente, vou receber menos do que os senhores nos seus deslocamentos. E garanto aos senhores que isso é perfeitamente possível. A gente, né, atua de forma
sem maiores problemas, né? Então, buscamos sim alocar recursos suficientes para esse trabalho, para essa atividade. Acima dessa classe seria o ministro de Estado, né? Aqui, definir que a prestação de contas do PAN deve ser enviada junto à prestação anual de contas da distribuidora. Essa é uma questão, um procedimento que ajuda a própria ANEEL a ter uma maior celeridade na avaliação. Então, quando a distribuidora mandar sua prestação de contas, né, já vem junto à prestação de contas dos conselhos, encaminhado pela distribuidora, para que seja feita uma análise conjunta. Caso não venha a prestação de contas, fica suspenso o repasse de novos recursos. Então, a prestação de contas é algo muito importante para que o conselho possa continuar funcionando. E isso também, embora intuitivo, é importante que a gente deixe bem claro. A divulgação da página eletrônica dos conselhos, então, que deve conter informações como regimento interno, agenda de trabalho, plano anual de atividades e metas, prestação de contas, calendário de reuniões. Então, é importante que o conselho seja transparente, né? Como se espera de todo órgão público, que haja também transparência no funcionamento, nas atividades dos conselhos. Isso traz muita credibilidade, muito respaldo ao trabalho dos conselhos. Algumas disposições transitórias, então, nós estamos propondo que os mandatos dos atuais conselheiros sejam estendidos para 31 de dezembro de 2016, porque aí a gente vai adequar eles ao ano civil e não mais a setembro de um ano, outubro de um ano a setembro do outro ano, que ficava uma coisa meio quebrada, meio estranha. Então, a ideia é a gente uniformizar esse calendário. E um prazo de 90 dias, a contar da publicação dessa resolução, para que os conselhos promovam a revisão dos seus regimentos internos, com base, então, nas mudanças propostas. Então, os conselhos vão ter um período de 90 dias para fazer essa revisão. É isso, então, que nós temos para apresentar. Eu agradeço aí a atenção de todos. Obrigado. Agradeço ao superintendente Bragato pela didática apresentação técnica que acabou de me promover. E diante de termos concluído aqui o nosso rito interno, né, agora vamos então passar a ouvir e registrar também as propostas dos expositores escritos. Informo que a lista de inscrição está na entrada do auditório e eu vou já seguir a sequência aqui de inscrição. Então, o primeiro expositor escrito, que tem 5 minutos para fazer suas colocações, é o presidente do Conselho de Consumidores da CPFL Piratininga, o Daci Fernandes Pimentel. E na sequência chamarei o Gilmar, da Eletropaulo. Bom dia. Tem que apertar o botãozinho. Bom dia a todos, senhores membros da mesa, os colegas aqui dos conselhos. Eu estou aqui para falar de uma proposta da ANEEL que não foi citada pelo Dr. Bragato, mas ela consta do artigo 1º da proposta da ANEEL. É exatamente a redação que vai ser dada ao parágrafo 3º do artigo 5º da resolução 451. E esse dispositivo que está sendo proposto, a alteração aqui, ele diz respeito exatamente ao voto do PROCON, do Ministério Público e da Defensoria Pública nas reuniões da ANEEL. Este voto, a ANEEL propõe que esse voto seja sem... Não existe esse voto. E nós solicitamos a manutenção disso,
porque o PROCON e os outros dois órgãos, eles são convidados e não são membro do Conselho de Consumidores. E nem poderiam ser membros desse Conselho de Consumidores, porque o Conselho de Consumidores, ele encontra fundamento constitucional no parágrafo único do artigo 1º da Constituição Federal, que fala que o poder será exercido pelo povo através de seus representantes eleitos, que é a participação indireta, ou diretamente nos termos dessa Constituição. Esse diretamente é que dá fundamento para a Constituição dos Conselhos. O ideal seria que cada um de nós tivéssemos uma participação, mas é inviável isso. Então, a forma utilizada pela própria Constituição, que está lá no artigo 29 da Constituição Federal, como modelo, que lá ele trata, esse dispositivo trata do planejamento municipal. Mas ele é um modelo que vem sendo adotado para essa participação direta. E esse dispositivo da Constituição é um dos itens do artigo 29, ele fala que a participação popular, ela sempre se dá, deve dar, através de entidades representativas da população. Que entidades são essas? São aquelas entidades que são criadas pela população, que são controladas pela população, que elege a sua diretoria e tal. Quer dizer, é alguma coisa que brota da comunidade, brota da população. E esses três entes que são tratados aí, o MP, a Defensoria Pública e o PROCON, eles não são entidades representantes da população. São o quê? O MP é um órgão especial, um órgão com autonomia, tal, mas é da administração pública. A Defensoria Pública também é um órgão da administração pública. E o PROCON, idem, pode ser um órgão da administração pública direta ou ser uma entidade da administração pública indireta, que seria uma fundação, uma autarquia, mas é também da administração pública. Não são representantes, não são entidades representantes da população. Então, é inconstitucional o voto desses entes. Ele somente teria o direito de participar como convidado, que a proposta da ANEEL está correta, e como convidado não votaria, apenas teria direito à voz. E isso aí implica exatamente de que esses órgãos, é muito importante a participação deles nas reuniões dos nossos conselhos, mas realmente não poderiam votar. E a lei da ANEEL, a 451, hoje fala isso, que são entidades representativas da população, e não poderia falar diferente. Então, nós somos pela manutenção desse dispositivo, da proposta da ANEEL, esclarecendo ainda que sem direito a voto, que é para não criar confusões. Até porque, se esses entes forem dar o voto, ainda vai criar um problema no equilíbrio da votação. Porque são cinco classes: industrial, comercial, rural, poder público e residencial. Se entrar mais um, ficam seis. E aí, como nós teríamos um desempate, certo? Não haveria possibilidade de desempate. Ou então, estes entes entrariam no lugar do representante da administração, do representante do poder público, o que também não é correto, porque eles não são entes da população. Então, a nossa posição é essa, e eu vim aqui para pleitear exatamente a manutenção desse parágrafo 3º do artigo 5º da Resolução 451 da ANEEL, e que está no artigo 1º da proposta de alteração que a ANEEL fez. É a nossa posição, é a do Piratininga, do CPFL, do Conselho de Consumidores da CPFL Piratininga, e que nós esperamos que seja realmente mantido. Muito obrigada. Agradeço a manifestação da Daci e passo a palavra agora ao senhor Gilmar, que é o presidente do Conselho de Consumidores ES Eletropaulo, e na sequência chamarei o Sanai.
Asanai Saito. Bom, inicialmente, bom dia a todos. Meu nome é Gilmar Ogawa, eu sou do presidente do conselho da AES Eletropaulo. Então, nós vamos fazer uma apresentação aqui, espero cumprir os 5 minutos, né? Primeira coisa é que nós estamos aqui, a gente faz se representar também em todos esses outros conselhos, equipe. Eu sou do segmento rural, da Federação da Agricultura e Pecuária do Estado de São Paulo. Só essas entidades aí já representam quase 30 milhões de pessoas dentro do estado de São Paulo. Como foi bem falado para o Bragato, estamos aqui para ajudar, né? Ajudar a aprimorar a norma. Okay? Primeira coisa, entendo, né, que a gente deve continuar mantendo personalidade jurídica, conforme previsto no artigo 2º, até por imposição do artigo 13 da lei 8.631. Essa é uma das justificativas. A outra é que o legislador não conferiu ao Conselho personalidade jurídica, né? Razão pela qual ele não pode nem assumir, né, possuir autonomia financeira e administrativa em relação à concessionária. E um cuidado especial a gente deve tomar. Ele não vai poder adquirir direitos contra ele, obrigações, muito menos demandar e ser demandado em juízo, né? Foi exatamente porque não tem personalidade jurídica. Não confundam um conselho com uma associação. São coisas bastante diferentes em razão disso. O conselho, ele está ligado ao ANEEL e à concessionária. As pessoas físicas, elas são indicações das suas instituições. Tá? A vaga é da instituição, não é da pessoa física. Essa sim tem que ter personalidade jurídica. E ela pode substituir seu membro a qualquer momento, né? Disciplinamento diverso, ele viola o princípio da legalidade, já que nós estamos falando que existe uma lei federal que regula o formato dos conselhos. Com relação ao critério previsto no artigo 4, a gente era da opinião que a ANEEL poderia definir diretrizes e os conselhos, nos seus respectivos regimentos internos, tratar sobre critérios. Mas se isso não for possível, então que alguns critérios sejam já lançados na própria resolução, né? E aí não caberia o conselho definir de forma diversa. Como sugestão, por exemplo, atuar em toda a área de abrangência da distribuidora. E se houver várias entidades pleiteando a vaga de representação, que pelo menos aquela que atue em maior número de municípios. E sim, a entidade sim tem que ter personalidade jurídica que está pleiteando a representação, comprovada aí através do seu estatuto, CNPJ válido e ata de posse da sua diretoria. Com relação à questão do conselheiro titular e suplente, nós entendemos, né, que o conselho, a gente está no conselho não por vontade própria, nós somos indicação de nossas instituições. Por isso deve depender a condição de ser consumidor titular. Eu não preciso ser consumidor titular daquela área de abrangência, porque senão ficaria difícil a instituição contratar alguém para estar representando o seu segmento, certo? Eu represento os produtores rurais, pois eles é que custeiam o trabalho que a gente realiza. Pô. Então, eu tenho que depender dessa condição de ser consumidor titular. Outro detalhe é que não deve haver restrição à participação de uma mesma pessoa indicada pela instituição em mais de um conselho. Por quê? Porque, eu já falei, a vaga não é da pessoa física. A instituição é que tem que saber se eu posso atuar em 3, 4, 5, 10 conselhos, entendeu? Ela que vai dar o tempo para mim e dizer, olha, você não vai fazer esse serviço, você vai passar a fazer só isso aqui, você cuida disso. Então, como é que faz lá na federação? Eu estou em vários, certo? Mas quando não dá para mim atuar de forma mais incisiva, eu sou suplente. Né? E quando é possível, aí a instituição indica um outro. Né? Nós temos aqui o nosso engenheiro, que é produtor rural, que está no conselho. Por quê? Porque tem conselho que eu não posso estar. Eu não tenho perna para estar em todos. Isso o Bragato tem razão. Né? Mas é a instituição que tem que perceber isso. Né? E falar. Porque se ele começar a faltar nas reuniões, né, alegando que não pode ir por causa disso, por causa daquilo, a instituição é que tem que ser chamada às falas.
Então, uma coisa que eu acho interessante lembrar e dar cartão vermelho mesmo, é que aquele representante que eventualmente pertence a grupos econômicos diferentes, esse sim, que atua de forma contrária aos interesses da representação que está sendo feito, aí sim, tanto o ANEEL quanto o Conselho tem que chegar lá e rezar o Pai Nosso para o cara. Pô, olha, ou você defende o cara ou você sai. Né? Se não, vai haver um certo problema e aí se não, a instituição não quiser, se desqualifica a instituição. A entidade representativa. Com relação à contribuição associativa, eu acho que não é adequado a sua aprovação, pelas seguintes razões. Primeiro, não está previsto na legislação que regula a existência dos conselhos formato de associação, o qual necessariamente tem que ter personalidade jurídica em associação. Isso está na lei federal. Nós estamos falando de uma resolução, resolução não altera a lei. Conselhos de Consumidor de Energia Elétrica têm que ter autonomia para se dirigir à ANEEL ou qualquer outro órgão público. Não se pode delegar a uma associação poderes e atribuições ou atividades que são próprias do conselho. Você não delega, o cara que é delegado não delega de novo. Nós estamos no caso do produtor rural, ele está delegando para a federação fazer a sua representação. Aí eu não posso chegar aqui e delegar para um outro fazer as nossas funções. Não se delega o que é delegado. Estrutura dos conselhos de consumidores se assenta base em cima de segmentos. Os seus membros, já falei, é que estão indicados ou substituídos a qualquer momento. Então, precisa tomar um cuidado nisso aí, não confundir pessoa física com instituição. Vaga, já falei, não é pessoa física. Outra coisa, personalidade jurídica é da instituição. Então, pode ser uma associação, pode ser uma cooperativa, uma federação, né? Não há previsão legal para se destinar recurso financeiro que integra a modicidade tarifária para a associação pretendida. Né? Ela pode sim existir, claro que pode existir, mas ela deve ser sustentada pela contribuição dos seus membros individualmente. Mas não tem procuração para falar em nome, por exemplo, dos outros conselhos que assim não desejarem. Com relação ao secretário executivo, a gente tem duas posições, eu sou do ponto de vista do distribuidor e outro do conselho. No ponto de vista da distribuidora, entendemos que a distribuidora deveria prever no seu organograma a função do secretário executivo, porque elas não têm isso aí previsto no seu organograma. Se isso acontecer, aí então, dentro do previsto da estrutura, ela vai ter que ter verba orçamentária para fazer o custeio dessas atividades desse seu funcionário, certo? Outra coisa, se eventualmente acontecer pelo conselho ter que pagar a despesa do secretário, tem que ter previsão legal para esse custeio. Se não tiver, a gente não pode fazer isso, entendeu? Ainda, no ponto de vista do conselho, quando a convocação do secretário executivo se der por exigência da ANEEL, a distribuidora sim tem obrigação de arcar com todos os custos para ele se deslocar aqui e executar sua função. Ele está fazendo um trabalho. Então, foi convocado pela distribuidora, pela ANEEL, ele tem que ser ressarcido pela distribuidora, independente de se vai a serviço do conselho ou não. Incluir a questão de prazo para ressarcimento. Eu entendo o seguinte, que a gente tem que dar pelo menos um mês aí para o indivíduo fazer encaminhamento às suas notas fiscais, né? Ou então o camarada tem que ter também um mês para solicitar esse reembolso. E sim, o secretário executivo tem que ter 5 dias para pagar a partir do momento que ele tiver todas as contas e comprovantes na mão. Por quê? Porque muitas vezes a gente faz a reunião uma vez por mês. Eu não vou ficar voltando lá para entregar o comprovante de um estacionamento. Né? Eu faço a representação na CPFL, ela está a 5 km da sede da federação. Você acha que eu vou voltar lá para entregar um recibo, ou então fazer um envio pelo correio? Na próxima reunião eu entrego. Né? Agora, se o cara tiver tanta urgência assim, então ele agiliza o envio, né, através do correio, qualquer outro meio, ou até pelo e-mail, né? Para poder agilizar esse ressarcimento. Justificativa para isso. O trabalho é voluntário, né? E a gente tem que ter rim, agilimento no ressarcimento e no envio desses comprovantes.
Tem outra situação aí que não está muito claro, que é a questão de serviço administrativo. Eu acho que a ANEEL ela deveria vedar essa possibilidade de contratar pessoas com vínculo empregatício pelo Conselho. Tá? Por quê? Porque nós vamos ter problemas aí futuros por questões trabalhistas e a gente não tem personalidade jurídica, vai demandar o quê? O cara vai entrar pessoalmente, contra eu vou ter que pagar do bolso lá problemas de questões trabalhistas? E se for uma mulher ficar grávida e tiver todo aquele problema de afastamento, como é que fica aí? Né? Ou que seja funcionário da distribuidora. Entendeu? Aí que é uma outra situação. Mas enquanto o Conselho contratar esse funcionário, eu acho extremamente perigoso. Gilmar, peço que você conclua. Obrigado. Calma. Pô, eu viajei mais de 1.000 quilômetros para estar aqui, você quer me cortar 5 segundos? Certo, mas nós temos um rito aqui a ser seguido e temos que observá-lo. Bom, chama a Sanai para fazer sua exposição e na sequência chamarei o Mauro Alves. Bom dia a todos. Represento a CPFL Paulista. O Gilmar já falou muita coisa que a gente entende da mesma forma, um pouquinho diferente. Mas eu vou falar sobre só dois assuntos. Que o artigo 5 é onde diz que o conselheiro não pode participar de mais um conselho. Tá? É, e comunga também com o pensamento da proposta do Gilmar. E a gente dá uma outra solução para esse caso. O conselheiro não pode ser titular em mais de um conselho. Então, ele pode ser suplente, mas titular só em um conselho. Tá? Para que ele não seja titular em 2 ou 3 conselhos. Ele é titular somente em 1 e nos demais ele fica como suplente. Porque a grande dificuldade é isso também, a composição de um titular e de um suplente. Então, essa é a nossa proposta. A outra é o artigo 24, que fala das reuniões com o ouvidor. A gente gostaria que tivéssemos, no mínimo, 2 reuniões anuais com o ouvidor e seus representantes regionais, que a gente também não comunga com essa palavra de representante regional, e muito menos 2 representantes por região. Por que a gente não comunga com isso? A região norte, ela tem 7 conselhos. E por essa norma, teriam 2 representantes. O Nordeste tem 12 conselhos, o Sudeste 22, o Sul 17 e o Centro-Oeste 5. Acho que não está legal essa coisa de 2 representantes por região. A nossa proposta é que os representantes, já mudar esse nome de representante. Porque, como o coronel disse, o nosso conselho também não dá procuração. Tá? Ele é autônomo para se representar. A gente mudaria esse nome de representante para coordenador ou interlocutor. Tá? Mas ele não vai ser o procurador dos conselhos, não. E para isso, vamos fazer uma matemática. A região que tiver mais do que a proporcionalidade de 5 conselhos, o norte com 7 conselhos teria uma pessoa, um coordenador. O Nordeste, com 12, teriam 2. O Sudeste, com 22, teriam 4. O Sul, com 17, 3. E o Centro-Oeste, com 5, um coordenador. Fique bem claro, coordenador. Porque quando eu falei pela primeira vez sobre esse assunto, o pessoal disse assim, vocês sempre vão ganhar na votação. Não. É coordenador, interlocutor. Não é o procurador da região. O voto do conselho não tem procuração. Não damos procuração do voto do conselho. Essa é a contribuição. Obrigado. Obrigado, Sanai. Será registrado sua contribuição.
e chamo agora o Mauro Alves, também da AES Eletropaulo, e na sequência chamarei o Gêner. Cumprimento a todos os presentes, a mesa. Eu represento o Concelp, que é o Conselho da Eletropaulo, mas sou da classe residencial, também sou do Conselho da EDP Bandeirante. Então, eu queria chamar primeiro a atenção, né, que essa audiência está colhendo subsídios para uma regulamentação da nossa atuação do Conselho, propriamente do Conselho, dos conselheiros, da ANEEL, e também a gente está informando como é que a gente vai prestar conta para a sociedade. Então, eu acho que a gente não pode perder esse objetivo da gente atuar com o princípio da legalidade, da transparência, da publicidade e da representatividade. Então, se não pode fugir desses motes, né? Temos que deliberar a responsabilidade, que eu estou dizendo, da ANEEL. Nessa proposta aí não está muito claro qual é a responsabilidade da ANEEL para com os conselheiros. Quer dizer, cobrou-se muito a posição das distribuidoras, prazos e algumas coisas, mas não cobrou prazos da ANEEL para divulgação, para a atualização do seu site, por exemplo, né? E importante a gente não esquecer, né, aquela questão do decreto da participação popular, que é o 8243/2014, que ele fala das audiências públicas serem presenciais. Porque tem muito conselho aí que fez audiência pública não presencial e a ANEEL validou essa situação. Passando aí para a apresentação, isso aí a gente concordou lá, fez uma apresentação conjunta com o Coronel Gilmar, lá, presidente da Eletropaulo, e outros conselhos. E a gente está destacando, primeiro, essa questão do mandato de 4 anos. Há um consenso que realmente deve acontecer. Mas uma coisa que a ANEEL não colocou foi a audiência pública a cada 2 anos. Isso é uma forma de transparência e de comunicação junto à população das suas atividades. Mesmo que não seja para escolher novos conselheiros, porque o mandato é de 4 anos, aí a classe residencial faz esse destaque de manter essa audiência a cada 2 anos, aí para avaliar o serviço e até discutir a representatividade, embora não tenha o poder de mudar os novos conselhos, né? Outra questão é a comunicação, né, que a gente está colocando de dar as competências, mas a gente quer que a distribuidora haja em conjunto com o conselho na divulgação. A gente colocou novamente transparência, publicidade e informação. A ANEEL deve ter a responsabilidade de fazer a divulgação também. Ali a gente falou a cooperação da distribuidora, mas tem que ser por interesse do Conselho de Consumidores. Quer dizer, não é uma divulgação a critério exclusivo da distribuidora. Uma sugestão da classe residencial que colocou lá, a gente tinha discutido há muito tempo, era a questão de divulgar, pelo menos 2 vezes por ano, o Conselho e as suas entidades na conta de energia elétrica, que é uma forma de você, principalmente para as classes difusas, você atingir todo esse pessoal. Outra coisa, deixa eu ver o outro item, é a página do Conselho na internet. Então é importante que tenha a página à dispensa da distribuidora, mas que tenha um link direto na página principal. Tem algumas distribuidoras aí que você se perde para achar o Conselho, é praticamente impossível. Outra coisa é a disponibilidade dos dados. Então essa questão, disponibilizar os dados, mas sempre preservando aquela questão do sigilo e das questões que são mais sensíveis, né? Sigilo de dados pessoais. Questão da estrutura do conselho, é importante destacar essa questão que o conselheiro tem direito a voz e voto. Voz e voto significa que as opiniões dele serão transcritas em ata, se eu quiser, e os votos. Isso aí não tem acontecido em todos os conselhos. Essa questão é sensível, a questão dos 75%, e a gente fez a proposta de que, em vez de ficar discutindo o percentual, a gente já destacar que a questão das reuniões do vou passar para o próximo, que fica mais fácil. Então, convocações da ANEEL já entram nesse 75%, quer dizer, não é um recurso que o conselho está decidindo em gastar fora da área de atuação. É uma obrigação que foi imposta pela ANEEL.
convocação da ANEEL, o encontro nacional, por exemplo, também, porque nós não somos ouvintes no encontro nacional, nós somos protagonistas. Questão do, lá embaixo que eu coloquei também, os encontros regionais na sua região, também cada conselho, conselheiro é protagonista, não é ouvinte. Quer dizer, fora seria você participar de um encontro numa região fora da sua atuação. E a sugestão que eu coloquei ali também é que seja garantida, aí a questão da classe residencial, garantir a participação de todos os conselheiros no seu respectiva região, no seu encontro regional. Porque se deixar isso a critério do conselho, algumas regiões lá, o conselheiro pode ser prejudicado. Já estou terminando, falta só dois slides. Conselho decide de forma colegiada. Então, isso é importante. Ali está cargo, natureza especial, problema, valor. Ah, isso aí entra no, na questão do valor. A gente entende também a questão da disponibilidade dos recursos, você destacar aqueles valores que são praticamente fáceis de você contabilizar, que é o transporte aéreo, a hospedagem, que às vezes é reservada pela distribuidora, e o transporte obrigatório, porque isso aí também facilita a questão de você separar essa parte e deixar essas pequenas despesas como que a gente fala, como diária. Né? E só para... Então, as diárias devem ser compatíveis e deve-se garantir isso, senão tem algumas diárias, só para dar um pequeno exemplo, às vezes você precisa pegar um táxi daqui de Brasília para o aeroporto, é R$100, agora está R$55. Lá em Brasília tinha um encontro lá, pagava R$120. Então, quer dizer, é um valor que você previamente tem o valor, então você poderia. E se tiver exceção, você também tem um gasto excepcional, você foi, perdeu o voo e vai ter que voltar, você tira do bolso? Não. Então você contabiliza e depois o conselho decide e aplica a justificativa. Tá? Então essas minhas considerações finais. Obrigado, hein? Obrigado, Mauro. Passo a palavra agora ao Gênero Ferreira. E na sequência, chamarei o Gastão Pereira. Então, doutor André Pitone, bom dia, Bragato, demais. As ponderações, dando sequência a essa discussão, que nós temos a contribuir. Primeiro, diz respeito à representação, né, dos conselhos de consumidores em outros agentes. Muito embora saibamos que talvez não seja exatamente esse o momento para discutir ou nesse formato de documento, afinal de contas, são entidades que têm seus regimentos, mas como já há a menção para se compor, né, os conselhos comporem esses outros agentes, inicialmente CCE e o Operador Nacional do Sistema, entendemos que se é para realmente participar, isso tem que ter efetividade. Quer dizer, o Conselho de Consumidores não pode simplesmente avaliar, né, dar validade a uma discussão na qual você não vota, mal tem voz, sequer tem sugestão de pauta, e estando nesses órgãos, ainda pode ser usado, né, como alguém que concordou com o que está sendo decidido e a sua posição não fica tão claramente expressa. Então, se é para ter essa discussão, é melhor que haja o voto. Do contrário, não vamos ser meros figurantes, já pagamos a conta. Agora, olhando, não seria só o Operador Nacional do Sistema e a CCE. Nós também temos aí dois outros agentes, né? A Empresa de Pesquisa Energética e o próprio Comitê de Monitoramento do Setor Elétrico. Até hoje, queremos saber qual que é a real situação do setor elétrico, né? E o que nós sabemos é pela mídia, né, que obviamente traz aí os seus viés, né, em função da sua própria linha editorial. Então, aqui é importante, porque o conselho, né, o consumidor já está lá, acaba tendo responsabilidade. Então, ele precisa se fazer representar em todos os agentes. Todos aqueles que, de alguma forma, interferem na composição e na atuação do próprio conselho. Outro aspecto diz respeito aos recursos financeiros. A estrutura proposta com depósito em conta, né, e 1/12 atualizado, como já é pela inflação, né, a cada reajuste tarifário, eu tenho um problema de, eventualmente, não fazer esse fechamento com o fluxo de caixa. Então, a nossa proposta, até porque em certas épocas, né, obviamente, eu tenho gastos diferentes, é alterar a redação para, no mínimo, 1/12.
já tem o plano de atuação, né, e metas, o PAN, você já prevê um fluxo de caixa ali, se um 1/12 não bate, o que vai fazer? Vão ter que ajustar tudo para esse 1/12? Então, de repente, deixar no mínimo 1/12, já que tem o PAN. Né? Até porque, é claro, né, você tem as questões aí pontuais e mensais. Então, melhor ainda seria seguirmos, né, o fluxo de caixa do próprio PAN. A aplicação dos recursos financeiros também precisa ficar um pouco mais clara a proposta. Né? Um primeiro entendimento foi de que aquele 1/12 é que estaria sendo aplicado. Acho que não, já que é o dinheiro e a ideia é fazer uma boa gestão desse recurso, que seja todo o orçamento aplicado. Né? E aí, ele sendo rendido, na medida em que se vai tirando, obviamente, juros em cima de saldo devedor, enfim. É uma gestão que a distribuidora já faz com seus próprios recursos, mas que seja aplicado, então, integralmente, deixar isso claro, integralmente ao recurso. E não, né, como foi uma interpretação, de que essa aplicação é só ao 1/12. Acho que não, tem que ser em cima de todo o orçamento do Conselho. Tá? Até porque, né, é claro, isso é modicidade tarifária, se no final da revisão tiver sobras, vai voltar para a modicidade tarifária, então seria mais um ganho aí para o consumidor. Tem uma proposta de antecipar, né, para passar de 60 para 30 dias a divulgação das reuniões com o diretor ouvidor. Aqui poderia ser uma proposta diferente. Vamos agendar, por exemplo, duas, né, que seria mais interessante, primeiro e segundo semestre, e confirmar com 30 dias. Então já fica mais fácil também de organizar, principalmente questões de passagens e tudo mais, né, até porque o conselheiro, né, obviamente, tem as suas próprias atividades, já tem outras, cumpre, muitos são conselheiros em vários conselhos, não só de energia elétrica. Então ter isso logo de cara, nós temos uma agenda regulatória, coloca, estabelecer uma data, é tranquilo e simplesmente confirmar 30 dias antes. Já quase no final, a entrada em vigor disso, né, o prazo de 90 dias é um prazo bastante razoável, até acreditamos que vai ser, né, cumprido, mas, né, só lembrar que caso a agência atrase um pouquinho e isso fique para depois de setembro, aí os 90 dias vai fazer com que a discussão entre em dezembro e janeiro, meses que tipicamente o Conselho não costuma se reunir. Não acredito que será o caso, né, até porque esperamos que isso se defina até junho, mas fica um alerta para que a discussão possa ser efetiva com relação a esse prazo de 90 dias. Tá? E por fim, não menos importante, o seguro viagem, que também é uma questão que foi colocada e já vem sendo discutido por muito. É claro que não foi abordado ainda, mas é o momento também, de repente, de se colocar isso como uma despesa elegível, até porque, né, estamos todos viajando e, principalmente, é, né, um trabalho que é voluntário, não é remunerado, o risco existe e o valor é relativamente pequeno. Então, basta considerá-lo como uma despesa elegível e até mesmo alguma outra forma de contratação. Tá? Obrigado. Obrigado, Gênia. Na sequência, vamos ouvir o Gastão e depois anunciarei o Lourival. Bom dia a todos. São três tópicos que eu quero tratar. São sugestões que podem, talvez, vir contribuir. A questão que trata os 75%. Nós chegamos do norte, por sinal, ainda há pouco, ouvi uma colega falar sobre o artigo 24, sobre a questão das reuniões com o ouvidor, dos conselheiros, dos representantes regionais. O que é que difere do norte dos demais regiões do país? É porque nós sentamos e discutimos entre nós aquilo que falta organização das outras regiões. Um representante traz a equidade de igualdade a todos, de proposituras de questionar os mesmos direitos. Agora o que falta é se organizar em regiões, se conhecer
buscar conhecimento nas suas regiões, isso sim que é importante ser feito. Não é aumentar a quantidade de participantes, de coordenadores. Não. Nós temos um coordenador que é escolhido entre todos os estados participantes, conselho participante. E de lá nós deliberamos aquilo que é de consenso entre a nossa região. Isso que faz com que se ande. E tanto que hoje nós no Norte falamos a mesma língua. Nós, aquilo que é relacionado ao Norte, nós sempre buscamos melhorar e aperfeiçoar. Tanto que é portanto que vamos trazer essas três propostas aqui. Praticamente, primeiro, dos 75% que vem para o patamar de 65%, sendo 35% para as deslocações fora da área de concessão. Mas com as exclusões das reuniões convocadas pela ANEEL e também do encontro regional dentro da região. Porque faz-se necessário que nos encontros regionais, que seja, e que conste na norma, que nós vamos oficializar essas, através de por escrito, que conste que a participação seja obrigatória dos conselheiros de cada, nos encontros regionais. Todas as cinco classes façam representar, se não for o titular, mas que vá ao suplente. Que, porque é lá que se dá os fóruns de debate quanto aos problemas existentes nas regiões. Isso que nós também vamos sugerir, mas queremos 65%, 35% fora da área de concessão, com as exclusões dos eventos da ANEEL. A ANEEL convoca, a gente vem, e também do encontro regional, que eu acho que é justo. Não tem nada que seja de tópicos de mais diferente. Porque nós temos pela nossa região. Gente, quem conhece a região norte, é muito fácil quando a gente está dentro de um gabinete propagar alguma coisa, sem ter o conhecimento regionais. Quais são as dificuldades que cada região tem? Então, nós que convivemos com aquilo, infelizmente eu não tive tempo de preparar uma amostra, que eu ia trazer como é que nós fazemos para reunir. E as reuniões públicas não precisam ser colocadas. Tanto que nós fizemos uma quinta-feira agora, sexta-feira passada, na Câmara de Vereadores do segundo município de Santana, onde tivemos a participação de prefeito, vereadores, as autoridades e a população. E vamos ter agora, dia 11, uma em Macapá da Câmara de Vereadores, que nós esperamos ter no mínimo 600 pessoas participando. Então é fundamental que tenhamos essas audiências públicas, independente de estar determinado em... Que é uma das nossas maior função é informar o consumidor. Qual é o papel do consumidor? Quais são os deveres do consumidor? E nós, conselheiros, também temos de saber qual é o nosso papel dentro dos conselhos. As questões das viagens, que é muito colocada, muitas vezes fora, né, que diz, ah, o fulano foi fora, está no passe. Tem que haver uma fiscalização, sim. Se eu vou vir, me predisponho a vir para um evento que vai estar a discussão de conselho de consumidores, eu tenho que ter uma frequência de manhã, outra de tarde, e depois avaliar o conselheiro, para cobrar dele, porque se eu estou como voluntário, não quer dizer que eu tenho que fazer mal feito o meu trabalho, eu tenho que fazer o correto. Porque eu me predeterminei a fazer aquilo, me predispôs a estar como conselheiro e como voluntário. Tá? Outro assunto. A questão do secretário executivo. É que nós... É um funcionário da empresa. A empresa ela tem por obrigatoriedade mandar esse secretário em todos os eventos convocados para tal. Porque é o interesse dele conhecer o que estamos debatendo lá dentro. Para que haja um equilíbrio. Agora, não é justo que o consumidor vá pagar por um empregado de uma empresa. Não. O consumidor tem que pagar aquilo que é do conselheiro, que é o conselheiro que o representa, que é voluntário. Isso tudo bem. E as questões também do anexo, que isso me preocupa muito, viu, Bragato? Me preocupa muito, doutor Peptoni, sobre a questão das regionais, principalmente nós do Norte. Eu fiz, e vou oficializar daqui a pouco também, na próxima... Nós vamos oficializar lá do Norte. Nós demos uma sugestão, acima de 5 milhões. O que é para isso daí? É para dar transparência para o consumidor. Para saber, o consumidor saber realmente o que é que ele está contribuindo para o Conselho de Consumidor. Porque hoje nós não temos, nós não sabemos. E que esse valor que seja destinado ao Conselho, que ele seja explicitado na conta de energia do consumidor. Para que ele possa se sentir... Como se eu também estou pagando, por isso eu quero cobrar, eu quero saber o que é o conselho. Isso é uma ideia. E qual foi que nós colocamos lá na nossa ideia? Acima de 5 milhões, 20 centavos por ano por unidade consumidora de energia. Valor fixo. 20 centavos por ano. Você divide ela por 12 e vê quanto é que dá, quantos centavos dá por mês para cada consumidor. Isso precisa dar conta. A outra, de 2 milhões até 4, 5 milhões seria 30 centavos. De 300 mil a 2 milhões seria 40 centavos e de zero até 300 mil seria um real, que seria a maior alíquota. Mas, em compensação, seria 8 centavos por ano
que o consumidor, por mês que o consumidor contribuía. E com isso ele saberia o que estava fazendo e viabilizaria os conselhos. Porque de acordo com o cálculo que eu vi ontem aí, o Amapá ficaria com 109 mil e que isso não tem, olha, uma audiência pública que nós façamos, quando tem mobilização da imprensa, mobilização nos bairros, nas periferias, a gente gasta-se, no mínimo, numa audiência pública. Nessa que eu fiz em Santana, nós gastamos R$ 7.200 para poder fazer acontecer. Porque não adianta fazer uma audiência pública onde o povo não vá. O interesse é que o consumidor participe e que ele esteja presente nas discussões. Então, essas proposituras que nós do Norte colocamos, temos outras contribuições que os colegas vão fazer individualmente, mas essas aqui são consensuais, viu, do Norte, e que nós vamos formalizar para até o dia 8, nós temos essa data, e com certeza vamos fazer isso daí, tá bom? E as questões das revisões do regimento também, está tudo bom? A fiscalização nos eventos isso é importante, tá? Que tem que fiscalizar, porque conselheiro, quando sai do meu estado, se eu venho para uma reunião dessa aqui, não é justo que eu venha aqui de manhã e à tarde eu vá para outro local. Se é o dia todo, eu tenho que estar ali. Agora, outra coisa que deve ser colocada também, se o conselheiro, vamos dizer, viaja lá do meu estado, eu venho para cá e digo, olha, eu só vou querer voltar, a minha reunião é um dia, né? Tem dois, tá. Dois dias o meu conselho me banca. Se eu quero ficar até o dia 10 aqui, problema meu, vou ficar até o dia 10, porque não custa nada prorrogar a passagem desse conselheiro, por dia que ele quiser voltar, desde que os custos de estadia e alimentação sejam bancados por ele. Porque a passagem, não estamos dando uma passagem? É uma forma até de contrapor, de fortalecer o conselheiro para que ele possa fazer as coisas corretas. Tudo isso a gente vai fazer por um escrito bem elaborado, fundamentado, o porquê dessas prerrogativas colocadas aqui. Muito obrigado. Agradeço, Gastão. Passa a palavra ao Lorival Coge e, na sequência, anunciarei o Hugo Rutes. Bom dia, diretor André Pipetone, Marcos Bragato, secretário, todos os funcionários da ANEEL e companheiros conselheiros. Estou aqui para fazer uma sugestão a respeito do artigo 18, que foi comentado pelo Marcos Bragato e pelo Jenner, da supressão do artigo 18 e sendo substituído pelo parágrafo 3º da própria minuta, que fazer com que a redação seja... Artigo 18. As distribuidoras devem implementar os mecanismos necessários para controlar todas as despesas incorridas com os conselhos, criando, se necessário, registro auxiliares a partir do 4º grau do plano de conta do setor elétrico, especificamente na conta de outras despesas da administração central. Seria uma substituição do termo. E aproveitando também a respeito do artigo 5º, mencionado tanto pelo colega Gilmar e pela Sanai, a importância de um conselheiro poder realmente estar atuando em outros conselhos, mas de forma de ser apenas um suplente. Porque o próprio Marcos Bragato colocou na sua apresentação certas dificuldades das distribuidoras de estarem cumprindo todas as funções legais junto aos conselhos. E eu acredito que isso também decorre, talvez, pela falta de preparação dos conselheiros, de falta de conhecimento, e talvez esse conselheiro suplente possa estar dando a contribuição para poder estar melhorando essa relação conselho e distribuidora. Era isso que eu gostaria de colocar. Obrigado. Obrigado, Lorival. Passa a palavra ao Hugo Rutes e, na sequência, chamarei o Rosildo Ferreira.
Bom dia, mesa. Bom dia aos funcionários. Sem vocês a gente não faz nada. Com o pessoal da mesa, dificilmente eu falo no telefone, mas com vocês sempre estão me atendendo. E aos demais amigos, bom dia. Trago 5 propostas que eu vi esse conselho nascer, faço parte dele, desde o dia 4 de março de 1994. Muitos de vocês não tinham nascido, eu já estava nesse conselho. Já vi esse conselho atuante, todos. E já vi esse conselho pedindo água, quase morrendo. E agora nós, você não tinha nascido, ela está preocupada. E ela, hoje nós viemos aqui para receber um soro. Esse soro pode ser bom, ou talvez eu vou encontrar muito de vocês lá com o Moro vizinhando com a gente. Nós estamos aqui para dar um passo importante. E o nosso conselho se reuniu e traçou 5 pedidos. Primeiro, precisamos ser gente. Precisamos ter CNPJ. Criticamos quem gasta o dinheiro errado. Vamos nós provar que temos responsabilidade. Porque hoje nós estamos numa corresponsabilidade que talvez nós não vamos poder responder mais tarde. Será a nossa instituição. E a hora que nós tivermos CNPJ, nós seremos gente. Segundo, segurar com os consumidores, com os conselhos das concessionárias de energia elétrica. Esse foi o primeiro. Segundo, devagar, não cuido do horário lá. Sugerimos que a prestação de conta, está no nosso pedido, fosse anual. Isso a gente já vinha brigando há vários tempos, a gente levantou essa bandeira, e agora eu já vi que é uma proposta que está da ANEEL e será feita como ano civil, de 1º de janeiro a 31, e que é conhecida como mandato, que é o mais principal. Porque antigamente eu ficava 9 meses e quem prestava conta era quem estava os últimos 3 meses. Outro assunto que também achamos importante, que temos experiência de outros conselhos, é essa facilidade que nós temos em contato direto com a ANEEL, sem intermediários. Se nós formos criar um órgão intermediário, eu quero chamar a atenção de vocês. Consulte o Tribunal de Contas da União. Consulte, porque dependendo como foi mantido, como está sendo proposto, poderemos ter futuro não muito bom dentro dos conselhos de consumidores. É justo que se unam, a associação é livre, mas temos que ver como vamos manter qualquer que seja hoje falado como o CONASEM. Nada contra, acho um bom trabalho deles, mas tem que ver como que eles vão viver. Outro assunto que também interessa para nós é o famoso secretário executivo. Definir o que ele deve fazer para o conselho. Se você pega naquele meu tio, tem um tio muito inteligente, chama-se Google, e você escreve secretário executivo, vai ver o que ele deve fazer. Daí a ANEEL, um dia eu venho numa reunião aqui, o Bragato diz, o secretário executivo não faz ata. Aí eu vou, Cláudio, você não faz ata. Outro dia eu venho, a menina diz, o secretário executivo faz ata. Eu acho que está na hora de nós definirmos a função do secretário executivo. Se for no meu tio Google lá, que é inteligente, ele vai dizer que faz tudo. Outra coisa, definir o horário que ele dispensa para o conselho. Porque 90% dos secretários são ouvidor e a função aí não está batendo. Ouvidor e secretário executivo, às vezes ele dispensa 1 minuto para nós por mês, se dispensa na reunião quando vai. Outro assunto que nós também teríamos para levantar, e o último, respeitando o horário como alemão eu sou, sugerimos uma melhoria do repasse para as pequenas concessionárias. Eu vi dos 75%. A minha renda é 40 mil. Já, graças a Deus, a Copel é boa, a Decusta ali, vai me dar 10 mil de viagem fora. 10 mil, se houver encontro de categorias aqui em Brasília, que a ANEEL promova, ou mesmo que faça em São Paulo, como o residencial vai fazer, o meu dinheiro estourou, vocês não vêem mais nós da COSEL em lugar nenhum. Então, acho que tem que pensar nisso, somos contra jogar dinheiro fora, mas deveria ter uma forma das pequenas concessionárias serem beneficiadas se o encontro for importante para elas. Eu acho que quem deve julgar se é importante somos nós, mas em segundo lugar a ANEEL deve saber. É importante levar aquele chato de Campo Largo no encontro? É. Então vamos dispensar um outro tipo de verba para levar. Obrigado e quero dizer o seguinte, tenho 20 segundos. Outros conselhos que a gente faz parte. É o único
presta atenção, parabenizar a ANEEL, não vocês, que vocês ainda não tinham nascido, parabenizar a ANEEL, que é o único conselho, existe nacional, que o consumidor tem direto com a empresa. Obrigado. Obrigado, Hugo, pelas colocações. Passo a palavra ao Rosildo Ferreira e, na sequência, anunciarei o Manuel Neto. É, bom dia a todos. Quero saudar a mesa e saudar todos os conselheiros estaduais do Estado. É, veja bem, eu não preparei nenhuma proposta para trazer para o evento, mas aqui, como a gente vem acompanhando há muitos anos a questão dos encontros, veja bem, a gente tem algumas questões a colocar, algumas propostas a colocar. Com relação, primeiro, o CONASEM, a gente percebe que o CONASEM, ele é uma entidade, é um pessoal que vem fazendo lobby de frente ao governo, e esse pessoal está gastando dinheiro do bolso deles. Eu propondo que a ANEEL resolva o problema do CONASEM, dando a autonomia, eles a trabalharem com recurso da ANEEL. Entendeu? Com recurso da ANEEL. Eu sei que é um pouco polêmico. Veja bem, com relação à autonomia dos conselheiros. O Bragata. Veja bem, essa bola é sua, Bragato. O Bragato está passando o recurso dele, que o da ANEEL está contingenciado. É aumentar um percentual a participação dos conselheiros, a diária dos conselheiros. Veja bem, o meu caso, eu tenho R$200 para gastar em cada viagem. E eu acredito que está acontecendo com vocês. Vocês estão gastando, eu acredito, mais do limite. Aí eu gostaria que a gente pôr uma proposta de colocar um percentual a mais. Eu tenho R$200 para gastar, mas hoje, de ontem para hoje, já gastei 300. Da minha cidade até o aeroporto, já gastei R$80, que é 40 de táxi, 40 de ida e 40 de volta. Do aeroporto aqui, eu já gastei R$52. Aqui eu já gastei, para vir aqui, eu gastei mais 20. Daqui ao aeroporto, eu vou gastar mais 50. Até chegar na minha casa, mais R$80. Então, já fui mais 300. Então, é uma proposta de aumentar esse percentual para cada conselheiro. Eu não sei a realidade de vocês. Se vocês têm mais ou têm menos, nunca perguntei. Entendeu? Então, essa é uma das questões que eu estou colocando aqui. Eu quero agradecer a todos que participaram do Encontro do Espírito Santo, que tiveram. Quero que agradecer de público. Acho que era isso que eu tenho a colocar, viu, Bragato? O meu tempo é isso aí. Muito obrigado. É isso aí, gente. Obrigado, Rosildo. Passo a palavra ao Manuel Neto e, na sequência, anunciarei o José Martins. Bom dia a todos. Cumprimentando o doutor André, cumprimento a toda a mesa e a todos os nossos amigos aqui, conselheiros do Brasil, que estão presentes. Bom, eu não vou seguir uma lógica, mesmo porque eu acho que, além de colocar uma proposta, eu estou querendo comentar aqui algumas colocações de alguns conselheiros que estiveram aqui anteriormente. Bom, quanto à questão do CONASEM, vamos começar pelo CONASEM, dos 2%, o nosso conselho e a nossa preposição é que seja aumentado, em vez de 2% para 4%, a participação. Porque eu acho que é importante a atuação do CONASEM em nível nacional para as discussões junto, não só ao Congresso Nacional, mas também junto à ANEEL em assuntos em que nós, conselheiros, não poderemos estar presentes ou até não tenhamos o conhecimento e o técnico para que venha a fazer essa frente junto à defesa nossa. Lembrando que hoje o Gênero é consultor de vários conselhos no Brasil, inclusive em São Paulo, nos conselhos de São Paulo, que ele foi conselheiro do CONASEM e foi levado e apresentado às distribuidoras pelo CONASEM. Então, é um serviço que nós prestamos e hoje nós estamos vendo aí um técnico, um consultor, que está prestando relevantes serviços aos conselhos do Brasil.
Uma outra questão que nós queríamos colocar é na questão da atuação do Ministério Público e também do PROCON. No nosso conselho já existe a figura do conselheiro do PROCON, que tem uma cadeira, ele é convidado. E hoje o nosso conselho, que estava liberado, nós não sabíamos até da ilegalidade da votação, né, de dar o direito ao voto, e hoje nós temos lá um conselheiro que ele tem direito a voto também no nosso conselho. Né? E no regimento interno ficou decidido que o presidente do conselho teria o voto de Minerva num caso de empate. Somos a favor da permanência de um representante, seja do MP, do PROCON, que isso faz uma diferença para o próprio conselho, que também eles entram com a questão, com um argumento jurídico em algumas questões que nós não temos o conhecimento. Se não for para ter a votação, se é ilegal, eu acredito que o conselho vá perder esse ente convidado, que eles não iriam participar se não tivessem a voz e voto. Uma outra questão que eu queria colocar, na questão dos 75% em que está pré-estabelecido os custos, as despesas do conselho, eu acho que seria razoável 60, 40%, que você teria atuação dentro da sua área de concessão e também fora da área de concessão, a oportunidade em que você poderia buscar, estaria buscando outros conhecimentos com outros conselhos. Os limites de despesa, e aí a ANEEL coloca na questão da prestação de contas de diária, eu sou do governo do estado e diária a gente não presta conta. A gente presta conta de adiantamento. E assim é no conselho, e assim também é no governo federal, em que você recebe uma diária, essa diária já está pré-estabelecida e você não tem que prestar contas dessa diária. Mas se eu fizer um pedido de adiantamento de recursos, quando eu voltar da onde eu for viajar ou alguma reunião, eu tenho um prazo pré-determinado pela legislação para prestar contas daquele adiantamento que eu peguei. Então, nesse caso, a questão de prestação de contas em diária, acho que não cabe. Lá no nosso conselho, nós já temos adotado há muito tempo essa questão da diária, e também não temos problema, porque todas as despesas em deslocamento, residência, aeroporto, aeroporto, hotel e vice-versa, e também hospedagem e transporte aéreo, estão fora da diária. A diária contempla somente alimentação e deslocamento no local em que você está no evento. Acho que poderia, é uma sugestão em que possa ser estudado pela ANEEL, em que possa ser permanecido desta forma. Uma outra questão que eu queria colocar é com os secretários executivos. Não tenho nada contra os secretários executivos, mas acho que a despesa do conselho tirar do PAN esse recurso somente se houver uma reposição desse recurso. Ou seja, nós tenhamos, um exemplo, R$100 mil de PAN, que a ANEEL coloque um aditivo para que seja especificamente utilizado para o deslocamento e para a participação do secretário executivo. Vamos colocar mais R$10 mil, em que seriam única e exclusivamente utilizados para essa finalidade. Uma outra questão que eu queria colocar, mas aí seriam nas disposições transitórias, na questão do mandato, uma sugestão que seria a prorrogação do mandato, já que seria para 4 anos, que os atuais mandatos sejam prorrogados, ao invés de 31 de dezembro de 2016 para 31 de dezembro de 2018. Cairia no calendário civil novamente, e aí nós estaríamos evitando os gastos esse ano com uma audiência pública. E a audiência pública teria que ser feita em outubro desse ano para que fossem escolhidos novamente os novos conselheiros. Essa da disposição contrária. Agora, encerrando, e para encerrar, na questão de 1/12, vamos voltar para a questão financeira, ficaria inviável a realização de qualquer tipo de encontro. Por exemplo, nós estamos realizando agora em março um encontro em Niterói. Nós não poderíamos estar realizando esse encontro se fosse a transferência da distribuidora no valor de 1/12
para a realização das despesas mensais do Conselho esse recurso. Eu acho que inviabilizaria algumas questões de realização de encontros, de viagens, etc. Eu acho que deveria ser mantido como é hoje. A distribuidora disponibiliza o recurso conforme a programação do PAN. E, terminando, eu gostaria de deixar aqui o convite a todos os conselheiros, principalmente aos conselhos da região sudeste, que nos dias 17 a 19 de março, nós estaremos realizando em Niterói o oitavo encontro da região sudeste dos conselhos de consumidores. As inscrições ainda estão abertas até o dia 1º de março, impreterivelmente. Então, principalmente os conselhos do sudeste, nós esperamos a participação de todos. Obrigado. Agradeço a apresentação feita e passo a palavra agora ao José Carlos. Na sequência, anunciarei a Rosimere. Bom dia, conselheiros, conselheiras. Bom dia aos componentes da mesa, em particular a delegação do Rio Grande do Sul, aí, o conselheiro Irapuã, o Ademir, o conselheiro Ronaldo, que estão com a gente. Faço a representação aqui do conselho da RGE, Rio Grande do Sul. Algumas contribuições que estamos propondo e entendemos que elas serão encaminhadas depois devidamente dentro do prazo, se não me engano é 8 de março, 8 de março. Né? Então, brevemente, dentro desse tempo que nós dispomos aqui. Nós entendemos que a importância de nossa atuação dentro da área de concessão, entretanto, as decisões não são tomadas somente lá, como, por exemplo, a que estamos fazendo aqui. Então, isso causa um impacto de forma diferenciada em cada área de concessão. Nós entendemos também que limitar os gastos em até 25% para participar das discussões que ocorrem fora da área de concessão é fortalecer, acima de tudo, a distribuidora e acentuar ainda mais uma assimetria entre as informações, já que compromete nossa capacidade de expressão, de debater a defesa da modicidade tarifária, alijando-nos de um processo de decisão em sua fase mais importante. Devemos também destacar que a troca de informações entre conselhos tem se mostrado cada vez mais eficiente, não só no aprimoramento de nosso entendimento sobre o setor, mas principalmente na busca das melhores práticas, dessa forma também melhorar nossa atuação dentro da nossa área de concessão. Nós entendemos que essa preocupação com essa concessão fixada em 25% dificulta muito, principalmente no Rio Grande do Sul, onde nós temos 8 conselhos. E, em particular, o conselho da RGE, que fica a mais ou menos 150 quilômetros da capital, sistematicamente temos que viajar até audiências com o secretário de Minas e Energia, visitarmos a Assembleia Legislativa, por exemplo, a Comissão de Energia, temos reuniões importantes, e isso tudo se considera fora da área de concessão. Então, essa é uma preocupação também que nós temos, que se respeite essas especificidades regionais. Né? Uma outra questão que está ligada a associativismo, uma despesa elegível, somos favoráveis, mas porém de forma ampla. Nós entendemos que é fundamental esse percentual e que seja destinado às organizações, mas nós entendemos também que a nossa organização como conselheiros e como conselhos, ela também deve se dar a nível regional,
que a gente possa ter no caso da região sul, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e Paraná, organizados, e da mesma forma, que é uma característica também do Rio Grande do Sul, temos 8 conselhos, nós temos o interesse de fazer uma criação de uma organização entre esses 8 conselhos, que, especificamente dentro do Estado. E entendemos também que não deveria ser uma imposição desses desse percentual estabelecido, mas que esse 1/12 possa ser apenas um mínimo, né, uma referência, né, e não esse rigor de manutenção. Com relação à questão das diárias, nós também somos contrários e entendemos que ela não reflete exatamente a realidade dentro das distâncias. Vir, por exemplo, de Porto Alegre ou do interior do Rio Grande do Sul, o conselheiro tem que sair da sua cidade, vir até Porto Alegre e de Porto Alegre ter um outro chegar a Brasília, por exemplo. Essa diária não cobre as despesas, mesmo que não leve em consideração a questão das despesas aéreas, né? Não consegue se cobrir as despesas. E entendemos também que esse assento tem que ser, né, tem que ser entendido, assim esperamos a todos, que é um assento da o conselho é representado pela não é a pessoa física, e sim é a entidade que tem o assento nesse referido conselho, né? É isso, senhores, agradeço o espaço e a oportunidade, um bom trabalho a todos. Obrigado, José Carlos. Passa a palavra agora a Rosimeire da Costa e, na sequência, anunciarei o José Luiz. Bom dia, Dr. Pepitone, nosso diretor ouvidor, e na sua pessoa cumprimento todos os membros da mesa, diletos conselheiros. Eu quero pedir pé de lista agora, gostaria que o senhor me colocasse lá no final, porque eu quero falar do AIR, um relatório que deve ser feito pela ANEEL para basilar a tomada de decisão. Então, neste momento, eu vou falar das propostas de alteração, mas eu quero pé de lista para tratar desse assunto, que para mim é relevante, e houve um equívoco por parte dessa agência. Nós fizemos uma reunião ontem com vários conselhos. Eu estou aqui para falar de 2 pontos que a mim me coube, mas nós avaliamos todas as propostas e algumas delas têm problema. É tudo um fio lógico. Se eu tiro daqui, eu tenho que colocar ali para que a gente tenha uma forma de trabalhar. Então, minha primeira observação aqui é em relação à legalidade. A gente sempre olha isso. Então, no artigo 13 das atribuições e competências do Conselho, a ANEEL está propondo, lá no 14, utilizar corretamente os recursos financeiros em consonância com o limite e os procedimentos estabelecidos nesta resolução ou demais atos normativos emitidos pela ANEEL. Tem que parar nesta resolução. Porque esta agência disse, e tem um preceito legal, comando legal, dizendo assim, qualquer assunto que tenha impacto para o consumidor, e o conselho é composto por grandes classes de consumidores, deve ser submetido à audiência pública. Nosso conselho, com 100 MS, já entrou, inclusive, com recurso a essa casa, porque nós não tínhamos uma audiência pública, e sim uma consulta pública num processo aí de audição para a transformação da 138 em 451. Isso a gente já fez. Então, aqui nós somos contra qualquer outros atos, é abrir demais. Então, assim, quais são esses atos? Eles são relacionados à prestação de contas? São relacionados ao inciso
quarto da prestação de contas do caderno orçamentário da ANEEL em que a concessionária deve seguir? Não, são outras edições que eu vou fazer ao longo de 2017, 2018, não sei. O que nós estamos tratando aqui não são de outras disciplinas. Nós temos de tratar, e se for para tratar, tem que estar escrito. Tá? Então, que outros? Cite já quais são os outros atos normativos. Tá? E os que puderem e que forem, nós temos que ser ouvidos. Isso é um comando legal efetivo. Também me coube tratar do artigo, da alteração do artigo 20, né, que trata de todas as despesas do conselho devem ser comprovadas, né, títulos, documentos, né, ok. O 20A propõe propõe que aquele valor, então assim, um diz, é um dozeavos que você deve. Então, a proposta da ANEEL, depois desse tempo todinho de aplicação da 451, é vir aqui e ouvir reclamação dos conselhos de que as concessionárias não os financia, não existe uma responsabilidade na hora de vir, né? As pessoas prestam conta e vão ser ressarcidas depois de 20 dias, 30 dias, isso inviabiliza a participação do conselheiro. Eu tenho condições de vir aqui e arcar como tenho feito há 2 meses atrás, eu estou vindo aqui. E acho que assim, mas tem gente que não tem condições, que não pode tirar do seu cartão, que não pode colocar no crédito. Então, nós temos que guardar essas questões e ficar bem claras. No nosso conselho, eu sou funcionária pública de carreira, sou advogada do meu estado. Sempre trabalhamos com recursos federais. Qual é a norma que a Secretaria do Tesouro Nacional determina? Chegou o dinheiro, abra a conta e coloque para render. Então, eu pedi isso para a nossa concessionária, desde que eu assumi como conselheira lá, apresentei a justificativa. Quando mudou a lógica, era dinheiro da concessionária, ela fazia o que queria. Quando veio da tarifa, nós temos essa obrigação. Nós temos saldo importante, acho que R$ 46 mil de saldo de aplicação. E então a gente louva a empresa, a ANEEL, a dizer assim, que bom, agora vamos fazer o que sempre foi lei. Né? Nós estávamos esperando isso, essa regularização, doutor Bragato. Para quê? Para que a gente entrasse com esse dinheiro dentro da conta do conselho. Mas uma coisa acho que é importante, além de tudo, é deixar nessa alteração, nessa proposta que para a gente é louvável, a apresentação, né, de trimestral ou semestral, e nós vamos escrever isso e fundamentar de extratos desses rendimentos para o conselho. Isso é processo de transparência. Se nós temos transparência no gasto, e aí quando a gente usa o portal para colocar a nossa prestação, ninguém tem medo, eu não tenho medo disso. Entendeu? Então, assim, é transparência. Eu acho importante que a gente acompanhe toda essa aplicação e esse fundo. São as nossas considerações neste momento. Aguardo a próxima chamada. Obrigado, Rosimeire. Passo a palavra, então, ao José Luiz Ribeiro. E, na sequência, chamarei e anunciarei o Carlindo. Bom, na pessoa do doutor Peptoni, cumprimento a mesa, né? Dou bom dia a todos, né? Só a posição. E também cumprimento todos os colegas conselheiros que estão aqui presentes, tá? Apenas por uma guia da minha apresentação, isso aqui é uma minuta do que nós estamos preparando no Conselho da CEMIG para ser apresentado até o dia 8 de março.
Ainda é uma minuta, que pode sofrer algumas modificações. Eu estou projetando apenas para facilitar, para guiar um pouquinho as minhas colocações. Pode passar mais. Isso. Eu vou pular algumas devido ao tempo que nós temos um pouco espremido, né, de 5 minutos. Então, vou colocar alguns pontos que eu considerei mais relevantes para falar aqui hoje. Na maior parte do texto preparado pela ANEEL, nós queremos complementar a evolução que foi colocada nesse documento, que realmente vai trazer para os conselhos de consumidores uma melhor orientação, uma guia melhor para poder executar suas atividades com mais competência e com mais, digamos, eficiência. O caso do artigo 15 já foi abordado aqui hoje, que fala a respeito do PROCON, ou do Ministério Público, ou da Defensoria Pública. A posição nossa da CEMIG, do Conselho da CEMIG, já há muitos e muitos anos, que é a de que são muito bem-vindos. Tá? A participação do PROCON e do Ministério Público na CEMIG tem sido extremamente efetiva, tá? Bastante produtiva. Tá? A convivência que passou a se estabelecer ajudou, inclusive, o PROCON a entender melhor as demandas que chegam a eles através dos consumidores, que muitas vezes eles, pela particularidade de formação deles, têm uma visão diferente da sua situação legal. Mas depois que passa a conviver com os conselhos de consumidores, nos nossos treinamentos, nas nossas reuniões, os PROCONs, os Ministérios Públicos, passaram a ver as coisas de uma forma mais ampla e com mais conhecimento. E isso tem ajudado muito, tanto o trabalho deles, como aquilo que eles trazem para nós, porque eles são um receptáculo, eles recebem muitas contribuições que são através das queixas dos consumidores, e nada mais importante para nós, que também sabemos, através do PROCON, do que está sendo levado a ele ou ao Ministério Público de demandas que são dos consumidores de energia. Então, para nós, consideramos que a presença deles é importante e com direito a voto, na nossa opinião. O artigo 16, artigo polêmico, está aí, né, colocado. Pode passar. Ele é a respeito dos limites que a ANEEL está propondo em relação ao custeio de atividades fora da área de concessão. Tá? Nós entendemos, através de alguns estudos que nós fizemos, que os 75% e da forma que está colocado é muito restritivo. Tá? Poderíamos chegar aqui e dizer, não vão ter isso, cada um vai cuidar da sua vida, mas não. Então, para ser um pouquinho objetivo, a gente quer fazer uma proposta. Achamos que um número, achamos razoável que seja 70%, desde que, dentro dos 30% que vão ser permitidos ser gastos fora da área de concessão, não sejam computados a participação em eventos convocados e realizados pela própria ANEEL. Ou seja, aqueles eventos todos que nós temos que vir aqui, que a ANEEL considera importante a nossa presença, não devem ser considerados como atividade fora da área de concessão. Entendemos que a ANEEL está preocupada com os eventos que ocorrem regionais e nas empresas, e entendemos que tem que haver realmente uma certa parcimônia nesse tipo de gasto para poder privilegiar a nossa área de concessão. Mas temos que entender também que a participação externa em eventos, em encontros, é extremamente importante na preparação e na formação dos conselheiros. Isso aí é essencial para que eles voltem para as suas áreas de concessão, munidos de mais conhecimento e de mais expertise para poder ser realmente conselheiros. Então, achamos que 30% é suficiente, suprimindo-se dos 30%, a ANEEL e também a contribuição associativa à organização de âmbito nacional, que vem a ser despendida por alguns, né? Que a contribuição é voluntária. O artigo 18, está aí. Nós achamos o seguinte, o princípio, o conceito maior que nós temos querendo colocar aqui, nessa e mais duas palavras que vão ser colocadas à frente, dois itens, é a valorização do PAN. Ou seja, se nós temos um orçamento e temos um plano de atividade meta, que é aprovado dentro do Conselho,
que é assinado pelo secretário executivo, que é apresentado à ANEEL, então não vejo que não haja um instrumento de controle. O PAN ele tem que ser valorizado, senão não tem sentido ser feito. Ele é feito para ser seguido, ser respeitado, e a ANEEL tem que fiscalizar e acompanhar que nós estamos cumprindo da forma correta o nosso orçamento e o nosso plano de atividades e meta. Essa é a nossa opinião. Tá? Então, o PAN, já dentro dessa ideia de valorizar o PAN que nós temos, é que essa divisão de 1/12, ela não tem lógica, ela não tem sentido, porque os gastos não são feitos nessa proporção. Os gastos são feitos de acordo com o orçamento do PAN. E ali dentro, com pequenas variações, como é do conhecimento da própria ANEEL, a gente tem horas que vai estar gastando, às vezes, num mês, 3/12 e no outro mês, 0/12. Então, não tem sentido ser 1/12 a cada mês. Não tem lógica, digamos, financeira nessa colocação. Tá? Por favor. O artigo 20. Bom, o artigo 20 é outra polêmica, são o assunto das diárias. Tá? O nosso, dentro desse conceito de que o PAN é o instrumento, é a nossa legislação, é aquilo que nós temos que seguir, nós entendemos que a partir da hora que seja definido, porque ainda não está definido, a forma de limitar os gastos fora da área de concessão, então não há por que se engessar situações de diárias, porque elas são extremamente variáveis em função dos lugares, da distância que o conselheiro mora. Nós temos casos dentro da CEMIG de conselheiro que mora na cidade do interior, que então não pode nem participar de evento nenhum. Porque ele sozinho ele já estoura, só no translado ele já gasta todo o dinheiro da diária. Então não tem lógica. Ou seja, é inviável. É inviável, e em alguns lugares os aeroportos são distantes, as locomoções são difíceis, não tem como a gente ter um critério único para aplicação de diária. Não existe essa possibilidade, na minha opinião. O que existe é respeitar o PAN, respeitar a limitação que a ANEEL está nos colocando de gastos fora da área de concessão, e também o regimento interno. Ou seja, remeter para o regimento interno a algum tipo de orientação sobre como que o conselheiro pode fazer os seus gastos, desde que fique dentro do critério estabelecido. Tá? Então, essa é a nossa opinião sobre isso. Com relação à representatividade em ONS, CE e EPE, que foi esquecida, né, que também tem, da empresa Precisa Energética, nós achamos que está faltando uma melhoria dessa representatividade, porque a coisa não pode, tem que ter um rodízio. Ou seja, nós temos que variar de tempos em tempos a pessoa que representa, porque senão, às vezes, há a formação de grupos que acabam escolhendo sempre os mesmos todos os anos. E por exemplo, a CEMIG, que tem 8 milhões de consumidores, nunca conseguiu ter um representante em lugar nenhum. Eu acho que está faltando uma lógica de representatividade em relação ao número de consumidores. Nós, com 8 milhões de consumidores, não conseguimos nunca ser representante na ONS e CE. Porque simplesmente o voto é colocado em funções de, muitas vezes, de entendimentos entre conselhos. Não estou dizendo que estão fazendo nada errado, mas tira de nós a possibilidade de representar, dentro, por exemplo, de um encontro com o diretor ouvidor, 8 milhões de consumidores, que é 10% dos consumidores nacionais, nunca vão poder conversar com o diretor ouvidor. Fica esquisito, né? Aproveito só um minutinho, desculpe aí ter passado o tempo, porque foi feita algumas menções aqui ao CONASEM, e como eu sou o presidente do CONASEM, eu me senti na obrigação de colocar rápidas palavras. O CONASEM é uma associação, não é conselho. Ele é uma associação com personalidade jurídica. As pessoas que representam a diretoria não são conselheiros, eles são conselheiros obrigatoriamente na empresa, na distribuidora da qual eles fazem parte. Porque não tem sentido colocar na diretoria do CONASEM pessoas que não são conselheiros e que não têm experiência dentro dos conselhos, das concessionárias. Então, essa é uma obrigação. Só que eles não são conselheiros, eles são eleitos como diretores, tá, para participar de uma associação que se chama CONASEM. É bom que se diga o seguinte, que por ser uma associação,
que representa hoje, tem participação, votação escrita em ata de mais de 45 concessionárias, algumas não quiseram entrar. Aqui no Brasil tem a Abrad, tem a Abrace, tem a Anace, tem não sei o quê, tem a Abrage. Todo mundo se reúne em associações para se tornar mais forte. O associativismo tem o objetivo de unir forças e não de dividir forças. Então, não poderia existir nenhuma associação. Nós estamos querendo ser mais fortes como conselho. Tá? É o que fizemos recentemente, nós fomos como CONASEM ao ministro Eduardo Braga, dar ciência a ele da existência de conselhos de consumidores. Porque ele não tinha essa visão clara, porque está num outro patamar lá e não sabia disso. Nós marcamos, ele nos recebeu e conversou conosco uma hora e meia, seguida. Quer dizer, não foi pouca coisa, não. Tá? Isso dentro da nossa representatividade. Assim como câmaras de deputados, por sinal, hoje de tarde nós vamos estar lá, como CONASEM. Não é para substituir nem tirar autonomia de absolutamente nenhum conselho que está aqui presente. É mais para unir, ajudar, tá? E procurar agir de uma forma, digamos, associativa, no benefício de todos. Tá? É isso que eu gostaria de esclarecer, porque nosso amigo Rosil também solicitou que a ANEEL nos sustentasse. A CEMIG está propondo a contribuição de 2% para 4%, também, igual o Manoel Neto também fez na área dele, igual outras concessionárias, estou sabendo que também querem. E a associação, gente, é... José Luiz, eu peço que o senhor conclua. Estou concluindo em 5 segundos. A associação CONASEM é voluntária, assim como a contribuição, se for 4%, ela pode ser de 0, 1, 2, 3 ou 4. Contribui quem quer, acha que é bom e que é útil para todos. Tá? Muito obrigado. Obrigado pelas colocações. Passo a palavra ao Carlindo e, na sequência, anunciarei a Ruth Veras. Alô. Bom dia a todos. Bom dia, André Peptoni, Marcos Bragato, Fernando Miranda, André, Josiane, Ana Paula e Fernanda. E a todos os colegas aqui, conselheiros. Nós estamos ali para fazer trazer sugestões em cima do aprimoramento da resolução normativa 451, tá? Que o objetivo é aquele, baseado naquela nota técnica 61/2015. Nós vamos abordar de toda a proposta que foi feita pela ANEEL, que é uma proposta, alguns artigos, né? O Conselho deve desenvolver suas atividades em estrita consonância com seu regimento interno, observando os procedimentos distribuidora no que couber as atribuições definidas na resolução e vai... Tá, o parágrafo único, aí é um assunto que está sendo muito aqui abordado, muito discutido, e a nossa posição, a própria ANEEL fez uma pesquisa, né, e caiu em torno de 49%, que apenas é utilizar, ou seja, deu praticamente 50%, e a gente entende que é um valor exequível, é um valor que pode ser continuado, porque, como já foi abordado por alguns colegas, nós não participamos apenas das reuniões na nossa área de concessão e na área de concessão de outros... de outros conselhos, de outras distribuidoras. Nós também participamos aqui de muitas e muitas reuniões aqui em Brasília, e eu entendo que o setor elétrico, o poder decisório está aqui. Você não decide nada do setor elétrico lá no seu estado, entendeu? Então, nós, como conselheiros, devemos participar integralmente dessa discussão e avançarmos mais ainda, até para participar não só das discussões, como das decisões também, que é o nosso objetivo. Os recursos financeiros destinados à cobertura das despesas do Conselho, determinado, está lá no anexo, mas esse desembolso de 1/12, tá certo? É realmente um pouco preocupante, uma vez, como já outros colegas abordaram, a nossa despesa toda, ela é baseada no PAN. No exato momento que você define 1/12, você simplesmente esquece o PAN.
Então, no nosso entendimento, a despesa deve ser encaminhada, deve ser totalmente desenvolvida através do PAN. Corremos o risco, como já foi abordado com alguns colegas, de nós termos recursos insuficientes em um determinado mês e termos recursos sobrando em outro mês. Então, isso não é interessante. Todos nós, que somos conselheiros, nós temos que preparar o nosso PAN, e é o nosso PAN que deve justamente conduzir a disponibilidade desses recursos. É o artigo 19, elaboração do plano anual de atividades e metas, deve ser portar as despesas. Aí, por favor, aí é uma coisa que foi muito esse assunto aqui. Os conselhos, eles nasceram em 1993, tá? E em 2011, a ANEEL, no entendimento dela, ela acompanhou e viu a evolução dos conselhos, e na maioridade nossa, com 18 anos, criou a 451. A 451 permitiu que justamente nós tivéssemos mais liberdade, e essa integridade, essa liberdade nos deu a possibilidade de nós nos integrarmos mais. Então nós passamos a participar de não só de reuniões na nossa área de concessão, como nós fomos buscar contatos com conselheiros de outras áreas de concessão. Como o setor elétrico tem um sim com S, nós também deveríamos ter o nosso sim com C, que seria os nossos conselhos integrados nacionalmente, tá certo? Isso aí, ô Bragato, que você tem acompanhado, esses 4 anos que nós tivemos aí, é que criou essa massa que permitiu hoje nós estarmos num nível muito mais acima. Se nós tivermos ainda lá atrás, como nós estávamos só dependendo das distribuidoras, nós não tínhamos alcançado o patamar que nós temos hoje, tá certo? E temos certeza absoluta que se nós continuarmos nesse segmento, muito mais frutos e muito maior preparação teremos todos os conselheiros, tá certo? A gente tem observado isso, esse crescimento, ele é visível. E a equipe que tem nos acompanhado em todas as regiões está tendo consciência desse crescimento, está certo? Ali nós temos cabe a distribuidora. Prestação de conta. Essa prestação de conta nas distribuidoras. Nós não concordamos, como conselhos, tá? Que a gente preste conta para a distribuidora, e amanhã a gente vai correr o risco de a distribuidora, no tempo hábil, não encaminhar a ANEEL. Então, aí, em momento algum, é dito que a responsabilidade é da distribuidora. Ou seja, no caso de a distribuidora cometer uma falha e não enviar a ANEEL no tempo devido à prestação de conta que nós fizemos à distribuidora, quem vai ficar sem o recurso somos nós. Tá? Então, isso a gente pede que seja revisto. Se alguém tem que ser penalizado aí, tem que ser a distribuidora, para não cumprir o que a ANEEL está determinando, tá certo? Então, a gente quer agradecer essa oportunidade, esse avanço, o Bragato, da 451, eu não tenho dúvida que ela vai ser muito importante para esse movimento que está tendo dessa sociedade civil organizada. E não tenha dúvida que, se vocês nos derem a oportunidade de sentarmos na ONS, na CCE, na EPE, para permitir não só que a gente participe das reuniões, mas participe das discussões e do voto, muito melhor será para o setor elétrico brasileiro. Obrigado pelas considerações, Carlindo. Faço a palavra a Ruth e, na sequência, anunciarei o Marco Antônio Guimarães. Bom dia a todos de novo, né? Cumprimento a mesa, cumprimento a plateia. É um prazer realmente estar aqui defendendo a participação dos conselhos, e cada vez mais participativo. Isso aí é notório. Cada ano que passa, a gente tem sofrido amadurecimento, conhecimento, e investindo cada vez mais nessa representação de cada um, de modo mais responsável.
Eu não vou passar a projetar aí, porque é a mesma coisa que a gente tá aprimorando a sugestão da ANEEL que está no site. E eu vou ler aqui rapidamente, porque eu também não quero perder, tomar muito tempo de todo mundo. Quero fazer a primeira consideração, logo no artigo 5, que para mim falta uma palavra, para nós, quando eu falar eu, né, estou falando em nome do meu conselho. Quando diz assim, a representação, ao mesmo tempo que é vedada a representação, né? Deve colocar uma palavra aqui, a representação ao mesmo tempo de um mesmo conselheiro em mais de um conselho, deve estar escrito, de energia elétrica, para ficar mais específico, visto que no país tem outros, eu faço parte do conselho de usuário de telefonia, então, mas eu acho que precisa. Então, eu prefiro que coloque aqui, para ficar quanto mais claro, melhor. Então, no artigo 13, quando diz assim, utilizar corretamente os recursos financeiros em consonância com o limite e os procedimentos estabelecidos na resolução, já nesse caso aqui, eu subtrairia também os demais atos normativos pela mesma questão que aí defendida de modo mais jurídico, como o Rosimeire já defendeu aqui. Aqui, quando fala no artigo 5º, que diz... artigo 15, 5º. Forma de atuação do convidado do Ministério Público ou Defensoria Pública ou Programa de Alimentação de Proteção, que é o PROCON. Nós já funcionamos, porque, veja bem, tem a resolução, que é superior, e nós fazemos, como vamos fazer aqui novamente, o regimento interno. E, obviamente, o regimento interno não tem força maior que a resolução. Mas a gente pensa que o regimento interno é que deve dizer essas questões menores, como o conselho vai atuar e de que maneira, e a abrangência de cada conselheiro, visto que a gente se conhece, cada conselho pode ter a sua particularidade, né? Sua singularidade. No nosso conselho, já muito, o PROCON tem voz e vez, sim. Tem, porque a gente também entende que se um convidado vai, não tem voz, não tem vez, ele vai fazer o que lá? Qual a motivação que ele vai estar participando, contribuindo com o que ele sabe? Então, eu não acho nada demais. E se, por acaso, houver já que são seis, que houver um empate, a gente já decidiu, por regimento interno também, que o voto decisivo fica com o presidente do conselho. Não temos problema com relação a isso. No artigo 16, que diz, parágrafo único, do total dos recursos financeiros previstos pelo plano atual, 75%. Nós consideramos 75% bastante alto, né? Não que, né, porque o valor é baixo, na real. Né? Porque 1% de uma grana grande é beleza, mas 75% de uma grana pequena fica nada. Então, a gente sugere que seja 60% e 40%, sim. E que excetue-se aí, dentro desse limite, a contribuição associativa, já que ela é espontânea. O conselho que achar que deve ter também, que deve ser representado também, né? Na hora que a conversar com a ANEEL, uma questão mais técnica, porque a gente tem, eu faço parte do CONASEM, para quem não sabe, aliás, esqueci de me apresentar, desculpe, Ruth Veras, do Conselho de Consumidor de Energia da COELBA, CCEC, represento a classe residencial, que é a maioria dos clientes, né? E dito como a mais frágil, a mais indefesa e a menos forte. E a gente tem feito um esforço realmente para fazer valer a nossa atuação. Então, a gente imagina isso também. A gente se sente representada pelo CONASEM. Achamos que o CONASEM tem crescido muito, que o CONASEM tem se preparado tecnicamente, estudado, como a maioria dos conselhos, infelizmente, dos seus conselheiros não tem. E a gente sabe, e a ANEEL mais ainda, que existem conselhos que fazem paisagem apenas dentro do conselho, certo? Infelizmente é assim, não sei porque não se sentem motivados por ser voluntários, embora saibam quando tem assento ali que eles são voluntários, que não vão receber nada, mas enfim, a gente pensa isso. Devemos sim ter uma associação, não é um conselho que vai falar por mim, é uma associação que vai me representar quando em questões específicas, técnicas, e é muito melhor você falar com 10 pessoas, 5 pessoas, do que falar com 64 multiplicado por 5. Isso é questão de ordem. Mas, enfim, é o que a gente pensa. E a gente também acredita que esse valor de 40%, né,
que não será gasto, que será gasto fora da área de concessão, que ele possa ser excluído também, concordamos, quando a ANEEL nos convocar. Porque, por exemplo, eu paguei R$300 para vir de Salvador para cá, mas sei que o Gastão, porque também é Gastão, pagou R$2.000. Não tem quem aguente, não tem orçamento que aguente. E no entanto, como o valor da diária pelo aquele anexo parece que é mais ou menos definido pelo número de municípios da área de concessão, e a minha área de concessão com 417 municípios é muito maior, o meu valor, o meu anexo lá, é maior do que o de Gastão. Quer dizer, é uma incoerência, porque o Brasil é enorme, tem que se olhar caso a caso. No artigo 18, o recurso financeiro destinado à cobertura de despesa do Conselho é determinado no anexo 1. Já falei justamente essa história aí. Tem também o recurso financeiro deve ser obrigatoriamente aplicado à caderneta de poupança, e que é aquela história que eu já percebo hoje. Eles devem estar, eu não acredito que a concessionária esteja com essa grana, que embora pequena, mas não esteja, não está aplicando. Ou se está aplicando, eu não estou vendo o rendimento. Então, com certeza está aplicando, mas com certeza esse rendimento não está sendo incluído, repassado para nós do Conselho. Isso diminui ainda mais a nossa margem, porque o dinheiro fica, ainda mais agora com esse, com a atual conjuntura econômica do país, a inflação vai comer toda, considerando que a poupança não é nada. Depois, a assinatura de periódicos, acho super interessante, a gente tem que realmente se qualificar, e eu, que faço parte do Conacem, precisamos, a gente busca isso para estudar, a gente precisa ter verba para isso mesmo. As contribuições associativas e organização de âmbito nacional, já falei, né? Ela pode ser limitada a 2%. A gente pensa aí, no caso, eu vou com o Zé Luiz, que a gente, ele pode ser, ninguém, não quero colaborar, não colabora, mas se você tem um recurso maior e acha que ali você vai investir bem, é como qualquer investimento. Então, se o Conselho concorda que eu quero investir até 4%, que ele possa fazer isso. Quem não puder, investe 1, investe meio, enfim. É até. No artigo 19, as despesas com inscrição do secretário executivo. Também a gente não, e outras coisas, despesas eletivas dele lá, né? A gente não tem nada contra o secretário executivo, muito pelo contrário, mas a gente concorda e sente, pensa e defende que, sendo o secretário executivo funcionário da concessionária, se ele participa de uma reunião, achando, a concessionária achando que é importante a presença dele para trazer notícias do como o Conselho está atuando, do que está se tratando e o que é que aconteceu por ali, então a concessionária pague para ele estar presente. Como já fazia no 138, isso não, né? É porque a concessionária está realmente... O negócio energia elétrica está cada vez pior. Né? A grana está cada vez mais curta. Então, eu compreendo que a concessionária tem uma maneira de jogar essa despesa para outro canal aí, mas a gente não concorda. E a gente acha também o seguinte, isso daí tem que estar previsto no PAN, como o Gêner colocou muito bem, Gêner, sou sua fã, porque se é para colocar o secretário executivo, vamos fazer declaradamente. Sim, por que não? Né? Então, se é para ter o secretário executivo, que a gente tem uma previsão no PAN para esse gasto aí. A gente acha também que o PAN e o regimento interno é quem decide tudo, né? E se ele está dito ali, porque afinal de contas a gente faz, reúne o PAN, que é o atividades e metas, planejamento de atividades e metas, ele é consonante, ele é de acordo com a concessionária. O Conselho não faz aleatoriamente e joga. A gente concorda, assina junto e envia para cá. Então, se a gente já faz isso, tem esse trabalho, porque dá trabalho, por que que não vai agora considerar o PAN? Tem que considerar o que foi feito no PAN. E as demais coisas desse detalhe, aquele outro também, tem que se considerar o regimento interno. Obviamente, voltando que o regimento interno não vai sobrepor o que diz a resolução. Para finalizar, né, o artigo 23. Ah, esse negócio também, eu já fui da ONS. Entrei muda, saí calada, não tem a menor graça. Por isso é que eu defendo o voto do PROCON. Porque a resolução federal lá manda que você tenha o representante do CCE e do ONS só para ficar bonitinho, gente. Mas a gente não pode apitar nada, a gente não pode nem rir. Oi? Então a gente tanto assim que da outra vez, hoje eu não quis mais. Não quero.
Não quero. Sou loura, fazer lá o quê? Ah, não faço, não vou. Entendeu? E aí eu me lembro que a Nel até disse, não, mas tem que ir, tem alguém que tem representação. Não há interesse. Não há interesse. A gente tem que discutir, tem que se informar e tem que ter pelo menos direito a dizer a sua opinião. Ainda que lá no final a opinião da gente não seja válida. Mas enfim, eu acho que tem que fazer isso mesmo. E tem que pedir também o direito a voto, nós, e também incluir a EPE e a comissão MSE, né? MSF. De energia elétrica, aliás. Aquela que ele falou, CMSF. Ok, Ruth, peço que conclua. Só falta um. Ok. Para concluir o artigo 24, né, eu promoverá anualmente, sob coordenação do diretor ouvidor, aquela história. Já você vê como é engraçado, por isso que é bom uma audiência pública, aliás, eu acho ótimo, concordo realmente que dessas resoluções todas, dessas... A ANEEL é uma... Enfim, é um órgão que ouve todo mundo. É uma agência reguladora, reguladora. Então, veja, a gente pode fazer o critério de representação, por quê? Pelo número de concessionárias, pelo número de consumidores ou pelo número de estados. Eu sou Nordeste. A região Nordeste tem 9 estados. Eu não me sinto representada quando a gente somente só pode tirar 2 representantes do Nordeste. É complicado você representar 9 estados. Então, eu acho que tem que ser a coisa mais por representação. Talvez não... Tem que encontrar uma forma aí. Se fosse simples, a gente não estaria aqui discutindo, né? Mas eu acho que a gente tem que fazer essa representação de modo mais equânime e justa. Obrigada a vocês. Obrigado, Ruth. Pessoal, eu vou ter que me ausentar. Eu vou passar a condução aqui dos trabalhos para o Bragato. E vou prestar uma satisfação para vocês. Eu vou ter que me ausentar, mas fico desagradado em ter que me ausentar. Eu vou ter que me ausentar, porque eu vou ter que pegar um voo agora, que estava previsto originalmente para as 16h50. O voo é o mesmo, só que a TAM antecipou o voo para agora. E eu vou para atender um compromisso que ele surgiu no Encontro Nacional de Conselho de Consumidores de 2015, lá em Vitória. Foi quando os representantes do Conselho da COELSE, naquela época a gente tinha acabado de julgar um pedido de ligação de 18 mil consumidores na área de concessão da COELSE, que estava atrasado, tinha pedido desde 2004, que a empresa não estava atuando. Então, até fruto de uma demanda do Conselho de Consumidores da COELSE, nós estaremos realizando amanhã de manhã em Fortaleza uma reunião com, não é nem com a diretoria executiva da empresa, nós chamamos o Conselho de Administração da COELSE, todos os representantes do Conselho de Administração, e vamos fazer essa reunião na ARCE para tratar sobre os prazos da 414, cotejar com o universo de 18 mil consumidores na área de concessão da COELSE que não estão tendo a ligação nos prazos adequados. Aí, infelizmente, diante dessa situação, não é nem troca de voo, é o mesmo voo, só mudou o horário, eu vou ter que me ausentar. Fui tolerante aqui na condução dos trabalhos, nós já tiveram 15 exposições, ainda tem 6 inscritos, mais 2 retornos. Eu acho que 4 ou 5 dos senhores falaram pelo tempo de 2, né? Mas eu acho importante, porque esse momento é único e essas contribuições que vocês trazem é muito relevante para nós. E antes de me ausentar ainda, eu gostaria de dizer que agora, dia 17 e 18, vai ser realizado, né, o Encontro de Consumidores da Região Sudeste, onde a agência vai estar prestigiando, o Bragato sempre prestigia, e a diretoria vai prestigiar também esse evento. Também devido a uma questão de agenda que eu não poderei ir, estava previsto uma apresentação no dia 18, mas o diretor Jurosa, ele vai estar presente com vocês no dia 18, na sexta-feira, no evento. E eu pretendo ir no evento da região norte, que vai acontecer em Palmas agora em abril. E por fim dizer que eu pretendo também levar o resultado desse trabalho, dessa audiência pública, para o conselho aqui da ANEEL, no mês de abril, até porque o mandato do diretor ouvidor se encerra em abril, né? A partir de maio nós já teremos um novo diretor ouvidor, que vai ser o diretor Reive, mas eu quero, ainda na minha gestão, fruto aqui do nosso trabalho, encerrar com a aprovação desse regulamento. Então nós vamos estar apreciando isso ou dia 19 ou dia 26 de abril,
na reunião colegiada da ANEEL. Ok? Então peço licença a vocês e o Bragato aqui vai conduzir os trabalhos. Bem, pessoal, então dando continuidade, a próxima fala é do Marco Antônio, pelo Conselho de Consumidores da Energisa, Mato Grosso, e na sequência nós vamos chamar o Aldino Beal. Bem, em nome do superintendente Marcos Bragato, cumprimento a mesa, a equipe da SMA, e a todos os conselheiras e conselheiros. Eu gostaria de reforçar o pedido de uma conselheira, que é da MS, que é da Rose, com relação ao análise de impacto regulatório. É necessário fazer algumas observações sobre esse documento que está disponível no site. Até também gostaria de fazer uma observação. É que no site da ANEEL, por exemplo, essa audiência, se você entrar lá no site, tem um prazo para apresentar a sugestão até o dia 8. Porém, se nós entrarmos na documentação que a SMA está nos encaminhando, o prazo está até o dia 10. Então, precisaria ver se é dia 8 ou dia 10. Tá certo? A apresentação final. Quanto às sugestões, eu vou começar pelo artigo 16, onde fala sobre esse percentual para despesa fora da área de concessão. Eu fiz um levantamento do Conselho de Mato Grosso, ano 2015. Então eu vi que das despesas realizadas fora da área de atuação, 45% a 48% são despesas realizadas com o intuito de vir até a ANEEL, ou a ANEEL para reunião, vamos dizer, das classes, ou então reunião com a diretoria ou com a superintendência. Então, aí já está um percentual que eu achei elevado, tá certo? Então, esse percentual de 25%, eu acho que deve ser revisado. Ou 40, ou 50, aí vai depender dessa avaliação da ANEEL. Mas que precisa ser reavaliado, precisa. Aqui eu faço observação de que se está sendo observado que alguns conselhos estão fora de rota, então a ANEEL tem de atuar em cima daquele conselho. Faça a fiscalização. Artigo 18. O recurso financeiro destinado à cobertura de despesa do Conselho, patati patatá, lá do anexo 1, aí no inciso 1 fala o valor definido no anexo 1 destinado à cobertura, né? Então eu gostaria de pedir que esse cálculo do anexo 1, no caso da EMT, fosse disponibilizado. Eu sei que a regra está lá na nota técnica 061, tá certo? No item 12. Mas eu gostaria de ter essas informações que a ANEEL pegou, ou pela própria concessionária, ou então de dados que tem aqui disponibilizado para a concessionária. Então eu gostaria realmente que me fosse disponibilizado. Por quê? Porque eu vou fazer uma avaliação para poder fazer até alguns comentários sobre esse artigo. Então esse é um pedido. O artigo 20. A questão de diária ou não, eu pessoalmente, que estou atualmente como presidente do conselho, não sou favorável à diária. Sou favorável ao sistema que nós temos lá, tá certo? O adiantamento. Então, mas o que eu estaria fazendo um comentário mais específico é com relação ao inciso 6.
falo com que o conselheiro terá de prestar conta, né, em 5 dias. Mas a minha, lá na minha região, eu encontro uma outra situação, em que muitas vezes o conselheiro viaja com recursos próprios, porque não saiu adiantamento, e quando vai fazer a prestação de conta, aquele adiantamento que ele fez, recebe daqui a 30, 20 dias. Então, por que também não estabelecer essa obrigatoriedade para a concessionária? Outro, artigo 21. Cabe à distribuidora, tendo o conselho como corresponsável, para encaminhar a ANEEL a prestação anual de contas. Então, já foi falado, né? Indique que pode, numa hora dessa, ocorrer que a concessionária atrase e, com isso, o consumidor, o conselho, estaria sendo prejudicado. Então, a sugestão nesse caso aqui é que se coloque também um item aí, dizendo que quando o conselho, porque eu acho que aqui a maioria do conselho faz a prestação de conta, junto com a concessionária ou não, ou encaminha para a concessionária, pega, já faça uma carta encaminhando para a ANEEL, olha, dentro do prazo nós fornecemos. Porque se houver algum atraso ou um descuido pela concessionária, a ANEEL já está ciente que aquilo foi em função da própria concessionária e não penalizar o conselho. O artigo 23, até que foi abordado agora pela Ruth, é com relação à participação na CCEE ou então na ONS. Quando isso foi falado até em vários encontros regionais, eu esperava alguma coisa da ANEEL um pouco mais atuante. Por quê? Porque nós sabemos que o fato, vamos dizer, não é estender o prazo de 4, 3 ou 2 anos para permanecer, mas sim que essas, vamos dizer, esses órgãos, tanto CCEE como ONS, não chamam ninguém. Ou quando chama, chama simplesmente fazer presença ali. Então, eu acho que tem de ter a fiscalização, tá certo? Alguma coisa a mais por parte da ANEEL em cima dessas duas entidades. Era isso, minhas considerações. Agradeço, Marco Antônio, aí pelas contribuições. Então, agora, o Aldino. E na sequência, o senhor Luiz Carlos, do Conselho de Consumidores da SEB. Bom dia a todos, cumprimento a mesa, aos funcionários, a Ana Paula que está aí, e a todos da ANEEL. Exercemos um trabalho voluntário, filantrópico, dentro de empresas de uma indústria altamente discutida, né, e rentável, e que teve problemas com bandeiras tarifárias que deveriam ter sido implantados em 2014, não o foram por uma ação política, e que temos uma dívida à sociedade toda, não sei até quando vamos pagar. Mas veja só, então represento o Conselho de Consumidores da Copel. E o que vou dizer aqui, exceto esses dois primeiros itens, foram todos discutidos em uma reunião extraordinária que fizemos lá para tratar justamente das colaborações aqui para a 451. O primeiro item é o seguinte, como é voluntária filantrópica, e eu participo, como vários aqui já citaram, de outros conselhos, existe o deslocamento. No deslocamento, é possível que ocorram acidentes. Eu já disse isso para a ANEEL em outros momentos. Reitero a defesa de que os conselheiros que integrem o Conselho de Consumidores, titulares e suplentes, tenham um seguro para que, em que Deus o livre, ocorra um acidente, não fique sua família desguarnecida.
Em outros conselhos que participei, isso faz parte da vida, ocorrem acidentes todo dia, morreram duas pessoas em gravíssimos acidentes. Conseguimos naquele local se cotizar, etc. Mas é importante que seja previsto dentro da nova 451. Insisto nisso. E o outro item é no sentido de que o artigo 5º, parágrafo 3º, o PROCON, a área pública que vier, defensoria pública, não importa, tenha direito a voto. Isso incentiva a participação. Acabamos de escutar todos falarem aqui que vai lá e não é ouvido, vai na ONS, vai na CE, etc. No caso, mais que ouvido, gostaríamos que fosse mantido o direito de voto, para que ele se sinta prestigiado e vá valorizar e participar do nosso conselho. Então, foi dito aqui que os conselheiros devem ser indicados por entidades representativas. O que é uma entidade representativa? Que critério? Político, econômico, número de consumidores? O que é uma entidade representativa daquela área? Então, tem que ser melhorado o teor do artigo 3º e do artigo 4º. As classes representativas são indicadas por critérios do Conselho, são daí convidadas. E depois é o próprio Conselho que define se aceita ou não. Então, acho isso importante. Na questão do artigo 16, a parte financeira, como a maioria dos conselhos tem seus conselheiros na sede do município, não há por que insistir na manutenção dos 75%. Entendo que a média de 50% deve ser aplicada. O Conselho da Copel entende isso e insiste nisso, foi dito pela maioria das pessoas. De fato, uns disseram que gastos com vindas a Brasília, outros para o Conacen, o que seja. Insisto que 50%, como é o que tem sido a média, deve ser perseguido e ratificado na nova 451. Quanto a segregar o dinheiro do Conselho para a eventual aplicação ou para a perda de dinheiro, como dito, para aplicar na questão de poupança, é muito mais fácil que, como previsto no PAN, conforme dito e conforme regulamentado e tal, fique junto com a própria empresa. Ela vai aplicar 1 milhão ou 10 milhões, vai receber muito mais do que uma qualquer de nossas representações, um conselho qualquer que aplique lá 100 mil ou 20 mil, como tem conselho, por exemplo, a Forcel no Paraná, 20 mil reais. Que rendimento terá esta aplicação? Acho um erro técnico segregar. Já que, como dito aqui, como dito na 451, de fato, tem o planejamento anual, temos as devidas necessárias apresentações de despesas, e mesmo nela, se for incluindo aí a participação de funcionários, como do secretário ou de quem o substitua, que seja especificado no novo plano de metas. Muito bem. Quanto à questão de deslocamento previsto no artigo 20A, eu insisto que, como dito por vários colegas conselheiros, a questão das passagens também foi segregado, dado o cenário. Uma vez eu fui lá para Palmas, foi a primeira viagem que eu fui, afundou o orçamento, porque realmente o táxi é muito caro. Então, se eu segrego isso no que diz respeito a uma viagem de avião daqui para Goiânia, ou daqui para o Rio, não sei, por que eu vou segregar de maneira diferenciada a despesa com o transporte, com o táxi, com o ônibus, qualquer seja? Então, neste item, entendo que tem que ser suprimida a questão no artigo 20A, o termo locomoção. Quer dizer, a locomoção deve ser apresentada conforme se fosse avião, ônibus, ou que seja, a despesa de táxi. Também você disse que vai gastar 300, então,
Muito bem. Então, quanto ao prazo, tem que ser revisto. 5 dias é muito pouco? Pelo menos 10. Mas já foi pleiteado aqui 1 mês. Eu acho que sim, tem que ser apresentado antes da próxima viagem, mas pelo menos corrigir para pelo menos 10 ou 15 dias. No que me diz respeito, fazendo eco aí com o que os vários antecessores disseram, no sentido de aprimorar, elogiar a ANEEL e reconhecer esse trabalho muito interessante, muito denso, faço minhas as palavras neste sentido que me apresentei aqui para melhorar a 451. Enviaremos até o prazo legal para a ANEEL aquilo que ainda não foi, incluindo a ata da nossa reunião extraordinária que tratou desse assunto. Era isso. Obrigado. Agradeço aí ao Aldino pelas contribuições e já chamo o senhor Luiz Carlos para a sua fala, ele que é do Conselho de Consumidores da SEB, e na sequência nós vamos chamar o Sérgio, o senhor Sérgio Matos, pelo Conselho de Consumidores da Bandeirantes. Boa tarde a todos. Nosso anfitrião Brasília fica mais satisfeito mais uma vez, agradece a presença de todos vocês aqui, espero que vejam Brasília com bons olhares, tá? Quando sair daqui... É isso que a gente... É. Já aprenderam? Não, não. Abafa o caso, né? Bom, a minha colocação aqui seria um pouco mais relacionada à nossa capacitação. Certo? Porque nós falamos muito com a questão dessa integração, que eu sinto muito a falta de integração maior entre os conselhos. E o que eu queria colocar especificamente seria o seguinte, com relação à capacitação dos conselheiros, que seriam realizadas pelas distribuidoras, eu queria colocar assim, que se fosse possível, não fosse possível não, que seria que obrigatoriamente tivesse uma matéria básica elaborada tanto pela ANEEL, juntamente com os conselhos, né, de uma forma geral, e que atendesse também a especificidade de cada região também. Porque se cada... Eu sinto muito a falta de uma integração, de informação, porque se cada conselho for capacitado individualmente, segundo, sei lá, o interesse ou a forma que seja de cada distribuidora, de uma certa maneira, não sei se não teria alguma coisa mais conjunta que a gente pudesse... trocar mais informações. Eu vejo essa questão muito de integração. Então, isso seria uma colocação. Outra coisa que eu queria colocar, quer dizer, que nessas viagens que a gente vai, nos diversos conselhos, questão do material de divulgação. Porque tem estados que têm um material riquíssimo, muito bem feito, muito elaborado. E, por outro lado, nós temos alguns conselhos que não têm essa, vamos dizer, essa facilidade, não têm acesso a esse tipo de material. Então, uma das colocações que eu queria falar é o seguinte, que todo material, quer dizer, de divulgação que fosse, logicamente, custeado pelo Conselho, que ele fosse, de uma certa forma, de uso livre, né, liberado, e que esse material, assim, de modo digital, assim, de alta qualidade, fosse enviado aqui para a ANEEL, que centralizasse todo esse material, e cada Conselho pudesse usar, desde que mencionasse... Né, a origem dele. Não é questão de você pegar um conselho para o material, você pegar, usar e colocar e fazer o material. Absolutamente. É aproveitar a riqueza que tem, né, que eu vi de vários conselhos, uns têm um material fantástico que distribui, e muitos conselhos não têm essa facilidade e essa informação para fazer esse material. Então, uma coisa que eu colocaria seria isso, para a gente ter acesso a esse material, inclusive que a própria ANEEL também tem muito material que disponibiliza para a gente, né, mediante solicitação, mas, de certa forma, alguma coisa pudesse ser atualizada e disponibilizada para todos os conselhos. Está à nossa disposição. A gente é que não, né, muitas das vezes, não pega e não tem acesso. Outra coisa muito importante que eu considero, que eu já falei, já coloquei aqui em outras reuniões da ANEEL, aqui nesse próprio auditório, e em várias reuniões, a questão da possibilidade da obrigatoriedade, né, de que todos os encontros nacionais e regionais que têm a participação de conselheiros de outros estados, que ele seja transmitido via streamer, que fosse transmitido, certo? E que esse material audiovisual fosse disponibilizado
imediatamente. Que a gente, as pessoas têm boa vontade, né? A gente vai nos conselhos, não, vamos enviar para você um material muito grande, e eu sei que muitas das vezes não concede, que esse material seja também, de uma certa forma, acho que talvez seja centralizado. Temos uma apresentação aqui, bons materiais, envia, de repente, para a ANEEL, através de link, a pessoa retira, porque eu sinto muita dificuldade, que a gente, o nosso conselho, fala, ó, cada reunião que você traga um relatório, traga esse material. Então, acho super importante. E essa questão do streaming resolveria muito a questão da impossibilidade da participação de pessoal de outros estados. Que nós poderíamos ter aqui, sem instalar, sem software, sem tecnologia, sem quase nada, podia estar com 8 janelinhas aqui, com 8 estados, conversando, trocando informações com a gente. Eu queria até dizer, não sei se vou exagerar, nós, com toda essa tecnologia que nós temos aqui no Zap, e outras maneiras aqui, nós estamos na idade da pedra, numa questão de comunicação, de integração entre a gente, entre os conselhos, na troca de informação. Eu sinto, a gente tem um bom network, a gente conversa, a gente troca muita informação quando vai num conselho, mas depois disso, eu não vejo os conselhos trabalhando e trocando essa informação. Eu acho que é uma coisa até que seria bacana, eu acho que seria bom, que podia ser um trabalho esse do Conacem, né, de a gente criar uns fóruns, alguma coisa, mas para troca de saberes. Não só para a gente ficar só discutindo técnica, lei, eu considero que a gente sempre está correndo atrás do prejuízo, né, sempre com problema. Eu acho que nós temos que correr atrás do lucro, ou seja, vamos trocar informações, trocar saberes, vamos para frente, numa outra, porque a gente sempre está discutindo problemas, problemas, problemas. Vamos dar um tempo, né, para a gente melhorar nessa comunicação e melhorar o nosso serviço, nossa atuação. Então, acho que a princípio, acho que seria isso que eu queria colocar. Muito obrigado a vocês. Obrigado, Luiz Carlos. Na sequência, eu chamo o Sérgio Matos. E depois do Sérgio, o Sérgio, ele é presidente do Conselho de Consumidores da Bandeirante. E na sequência, o senhor Gilberto Pedrosa. Cadê o Gilberto? Ah, está lá. Bom dia, senhor Marcos. Bom dia, senhor Fernando. Bom dia aos demais presentes nessa audiência. Informo que nós vamos apresentar as nossas sugestões no tempo hábil, totalmente documentada, mas devido ao curto tempo, vamos fazer alguns comentários sobre quatro tópicos que nós achamos importantes no nosso conselho para aprimorar e melhorar a 451, que é o objeto dessa audiência. Gastos com a secretaria executiva, secretária executiva, no caso. É uma função que demanda um pouco de tempo, normalmente executada por um membro da empresa, da distribuidora. Então, nós achamos que isso daí tem que ser mantido como um ônus para a concessionária, que é o ideal nesse caso. Nós achamos que não tem por que isso daí ser uma despesa do conselho, não há por que isso daí se tornar um gasto para o conselho, sendo que o trabalho já está sendo feito por um membro da distribuidora. Então, esse é um tópico que muitos palestrantes hoje já fizeram essa defesa e nós continuamos também com essa mesma tese. Um outro item que é importante lembrar é esse item das diárias. Esse é um item bem difícil de assimilar se a gente for fazer contas por diferentes estados. Em Guarulhos, por exemplo, que é a região onde eu atuo, onde eu trabalho, um hotel mais simples possível na beira do hotel do aeroporto por ali é R$ 250,00 no mínimo. Você vai se deslocar do aeroporto até esse hotel de táxi, você vai gastar uns R$ 25 a R$ 30,00 que eles cobram normalmente. Até a nossa fábrica dá R$ 35, uns R$ 25 a R$ 30. Então você vai gastar de ida e volta aí uns R$ 70,00 com mais um hotel R$ 320,00. Só tem o café da manhã normalmente. E aí você não tem mais nada para fazer. Pelo que eu me lembro da tabela, tinha um valor de R$ 300 e poucos para a região de São Paulo, não cobre. Então nós lá no conselho achamos que o ideal é exclui transporte, tanto aéreo ou terrestre, caso seja necessário, já pré-definido. Exclui o hotel, se tiver necessidade. E aí fica uma despesa razoável, acho até muito, até só se for para a alimentação. Mas se definir algo mais simples. Aqui em Brasília, eu acho um negócio engraçado. R$ 55,00 eu gastei na vinda agora. Na volta da última reunião, eu gastei R$ 70,00.
Mas é um negócio muito discrepante. Eu sei que no Rio de Janeiro o táxi é mais barato. São Paulo é caro. Então, essa diária, para nós que somos conselheiros voluntários, não temos salário envolvido nisso. Eu estou aqui deixando de trabalhar na minha empresa. Então, isso daí interfere no meu dia a dia. Então, acho que tem que ser pensado e ponderado para não ficar um valor que prejudique a maior parte dos conselheiros. Na sequência, nós vamos falar sobre o limite dos 25% de gastos fora da área de concessão. Esse é um caso que muitos já falaram também. É um problema sério, porque eu entrei no Comband em agosto do ano passado e já é a terceira vez que eu venho para Brasília pelo Comband. Essa despesa, se for somar todas do ano e mais encontro nacional e o encontro regional, explode esses 25% com certeza. Então, nós do Comband achamos que é o justo, tira essas visitas para reuniões presenciais aqui em Brasília, no caso da ANEEL, convocações feitas pela ANEEL, exclui-se o encontro nacional, que é fundamental para todos os conselheiros, e exclui-se o encontro regional do seu estado. O restante, aí sim, fica dentro dos 25%, não vejo problema nenhum. Mas essas despesas não tem como fazer parte dos 25% que vai engessar o conselho. É a nossa opinião, é o meu comentário em cima desse item. E por último, esse é um tópico também que muitos falaram, a vaga não é da pessoa física, do conselheiro, a vaga é da entidade. No meu caso, a vaga pertence à Fiesp. A Fiesp pode nomear quem ela quiser, é um direito dela. Se quiser me nomear para outros conselhos, é um direito dela. No meu caso, pessoalmente, eu não vou aceitar, já basta um, porque já me dá bastante trabalho. Mas é um direito da entidade fazer isso, e não o conselho de poder pré-definir isso, ou a ANEEL, ou na minha opinião, na resolução, não pode limitar dessa forma, porque a entidade que se faz presente, ela que vai ter que cobrar e ser cobrada pelo conselho, caso o conselheiro não seja ativo e prestativo. Então, esses são os tópicos que a gente acha importante elencar e deixar ressaltado aí que tem que fazer uma análise mais profunda. Muito obrigado a todos e um bom dia. Agradeço, Sérgio, pelas contribuições. Então, chamo o senhor Gilberto, representante da classe industrial da Eletrobras, Piauí, e, na sequência, o senhor Wallace Novaes Aguiar, presidente do Conselho da Eletrobras Acre. Bom dia, doutor Bragato, bom dia, doutor Fernando, meus amigos conselheiros. Eu gostaria de pontuar alguns itens de ordem prática aqui. Eu acho que os demais participantes que me antecederam já cobriram todos os itens desse processo, né, de aperfeiçoamento da 451. Mas eu gostaria de pontuar alguns itens de ordem prática. Por exemplo, nós somos favoráveis fortemente à participação do PROCON e não vejo por que o PROCON não possa ter voto nesse conselho. A questão de ficar par a participação e o problema de um possível empate, eu acho que poderia ser resolvido por um voto de qualidade do presidente, certo? Então isso aí resolveria a questão. A questão da associação de âmbito nacional. Se eu tivesse alguma dúvida da relevância e da necessidade da criação e do reconhecimento e do acolhimento da 451 do CONASEM, isso foi desfeito na reunião que nós tivemos agora recentemente com o ministro das Minas e Energia. Foi uma reunião da qual participou o ministro e mais dois secretários executivos do Ministério, durante uma hora e meia, e muito relevante, nós pudemos opinar sobre assuntos que realmente são da alçada do ministro, que sequer são da alçada da ANEEL, a qual nós temos um acesso mais fácil, né, aqui no Conselho. Então, eu acho importantíssima
é importantíssimo que essa acolhida da 451 para essa associação de âmbito nacional. Né? Com relação à questão da limitação dos 25%, eu acho que seria de um equilibrado colocar 30-70%, e que não fizesse parte desses 30%, o encontro nacional, reuniões convocadas pela ANEEL, ajuda a entidade de âmbito nacional, né, que é eletiva, né, não é obrigatória, e também, os gastos com um secretário executivo, caso isso seja aceito pela 451, que a gente possa cobrir alguns gastos com o secretário executivo. No mais, eu vou enviar por e-mail, ou entrar no link da ANEEL, né, para até o dia 8 manifestar formalmente a opinião do nosso conselho para essa questão do aperfeiçoamento da 451. Muito obrigado. Obrigado, Gilberto. Na sequência, então, o senhor Wallace. E depois, na sequência, o senhor Valbel Mafra. Cadê o Valbel? Lá atrás. Bom dia a todos, né? Quero cumprimentar o Bragato, a mesa, né? Cumprimentar todos os conselheiros. Quero me apresentar aqui, né? Sou o Wallace, sou o conselheiro do Poder Público e presidente do CONSEAC, do Conselho do Acre. Bom, Bragato, eu vim aqui hoje para poder dar minha sugestão, minha contribuição e colocar algumas situações que aconteceram que refletem o que vocês estão querendo padronizar agora. Né? Por exemplo, ano passado, no Encontro Nacional, nós tivemos uma situação inusitada lá no nosso conselho. Né? Felizmente, eu tive contato com a Ana Paula e fui muito bem assessorado, viu, Bragato? Só que não foi resolvido. A verdade foi essa. A Ana Paula fez todos os esforços, só para vocês entenderem, ela fez todos os esforços para poder resolver. Só que o que acontece? Como o dinheiro da conta do conselho, né, que era para ser depositado em conta separada, mas lá na concessionária é uma conta contábil, ou seja, o dinheiro da concessionária está numa conta só. Aí existem várias contas contábeis. E houve uma situação de problema interno da companhia, de ter que pagar um óleo e ter gastado todo o dinheiro. Quando chegou no momento para a gente participar do Encontro Nacional, tinha dinheiro no PAN, mas, de fato, a concessionária não tinha dinheiro. Né? Ou seja, ela não tinha um recurso mesmo. Né? Eu sei porque eu estava lá presente. Então, o que aconteceu? Não houve condições de comprar a passagem para outra pessoa poder participar do encontro. Aí alguém pergunta, você participou? Eu também não pude, porque eu tive um problema, eu tive que viajar, né, uma viagem internacional, não levei meu computador, eles marcaram a passagem para um retorno que eu não poderia voltar, que eu teria um compromisso particular de trabalho, né, e naquela data de retorno, quando eu cheguei, não teve condições de poder fazer a troca de passagens. Mas o que eu venho pedir aqui é justamente que separe essas contas. Porque, veja bem, se deixar na conta da concessionária, ela vai usar esse dinheiro, quando a gente precisar, como é que vamos fazer? Aí eu vi o nosso amigo falando, vou colocar e investir. Se investir, ela vai usar o dinheiro. Se ela precisar de remanejar esse dinheiro para poder pagar alguma conta, ela vai usar. Essa conta tem que ser separada. Mesmo que o rendimento seja menor, mas que fique a cargo e a disponibilidade do conselho. Porque se acontecer alguma situação inusitada, a gente pode ter certeza que qualquer concessionária, qualquer gestor fará utilização dos recursos. Eu não o condeno. Eu também faria o mesmo lugar, inclusive, né, ele é um amigo meu, entramos junto, eu era da Eletroac também, a gente entrou junto, é meu amigo, então ele me explicou depois pessoalmente. Só que para me explicar isso para o conselho, às vezes fica complicado, né, o dinheiro é do conselho, por que que utilizou? Era para ter separado, então minha sugestão é que separe mesmo, né, que crie uma conta, né, separada e que a consultora não tenha acesso para poder utilizar esse dinheiro, para poder pagar alguma coisa que tenha relacionada a ela. Segunda, questão do secretário executivo. A última reunião foi, sinceramente, desagradável. Por quê? Porque ele não participou, ele não pode participar. Ele, como ouvidor, eu não posso cobrar ele e falar, você tem que vir.
Eu falei, Vaz, eu não posso ir, eu tenho, tenho uma demanda, mandou uma estagiária. Então a gente está tendo problema contra isso. Ou seja, ele está sobrecarregado e acaba que deixa o conselho de lado. Tá, tem uma pessoa que é o Davi, ajuda muito, é excelente, só que nesse momento ele estava trabalhando, estava em, se não me engano, ele estava em férias, ou teve que sair e não pôde. Só que a gente tem que ter o seguinte, se o secretário não poder participar da reunião, não tem a reunião, a gente quer dessa forma, entendeu? Ou ele participe, tem a reunião, que seja avisado a gente, o conselho, porque veja bem, tem a dona Elza, que ela mora no ramal, ela sai de manhã para chegar lá à tarde, aí chega na hora, vamos supor que não tenha coro ou que o secretário não tenha, não tem como avisá-la, mesmo às vezes ela não tem nem WhatsApp, não pega nem sinal, né? Então a gente gostaria que a ANEEL visse essa situação do secretário poder realmente participar de todas as nossas reuniões, que fosse pelo menos uma a cada dois meses, não tem problema, mas que naquela ela tivesse, né? O segundo caso, a gente está aqui, a questão inicialmente, vamos falar aí, de mandar por regiões mais representantes para o CONASEM, ou para... CONASEM não, perdão, pela... Fugiu a memória... A ONS, desculpa. Nós somos contra. Por quê? Porque, veja bem, na região norte, nós elegemos uma pessoa. Ele não vai... Eu não estou dando aqui, assinando uma carta de autorização para ele representar 100%. Mas no momento que a gente elege um representante, né, é claro que vai representar nossos interesses. A gente manda uma ata, ó, isso aqui, discute antes e manda o que tem que ser discutido. Eu sou contra mandar mais de um, porque é gasto. Isso aí vai para a revisão, quem vai pagar somos nós. Então eu acho que a gente também tem que visualizar isso aí. Ou seja, quanto menos pessoas participar, que nos represente. Senão não teria nem necessidade de ter um CONASEM. Por que tem um CONASEM? É uma pessoa que vai representar, né, o presidente como nós. Outra coisa é a questão dos 75%. Eu também acho complicado. Nós somos da região norte, né, igual o Gastão aí, as passagens são enormes, os valores são enormes. Nós só temos três voos. Né? Então a questão de nos organizarmos, questão de valores e até de lugar no avião é complicado. Entendeu? Então a gente teria que ver essa situação e quando for para a ANEEL, poder sair desse pane. Outra situação que eu gostaria de falar, viu, Bragato? É sobre o seguinte, a compra de passagem nossa lá, regimento. A Eletrobras lá, por exemplo, eu estou vindo de uma viagem agora, né, não estou querendo falar problema, mas eu estou vindo de uma viagem internacional, porque eu tive que sair de aqui em Brasília, descer. A Eletrobras não queria pagar minha diária, por exemplo, se eu tivesse chegado um dia antes. Ela preferia pagar a passagem, que é mais cara, do que se eu chegasse ontem, né, como o encontro é hoje, então de pagar uma diária, mas eu não estou fazendo serviço, eu estou em um serviço particular, eu não posso voltar para cá e voltar, se eu chegar um dia antes, vai economizar a passagem de avião. Então a Eletrobras lá quer determinar essas coisas, que eu acho que a gente poderia flexibilizar esse tipo de coisa, entendeu? Por exemplo, eu quero ficar um dois dias, por exemplo, eu vim para cá, não estou recebendo nada como todos vocês, às vezes eu preciso resolver um problema meu, eu preciso ficar, senão eu teria que vir com um recurso próprio, tudo bem, mas já estou vindo pelo conselho, aí amanhã, por exemplo, eu teria que resolver um problema, eu não vou poder, vou ter que voltar hoje. Se eu fizesse, amanhã eu teria que pagar do meu bolso. Né? Eu acho o seguinte, eu acho que se eu ficar um dia mais por minha conta própria, é uma situação. Porque eu tenho, às vezes, estou vindo de viagem, estou indo para outros lugares, eu preciso sair no meio da viagem para poder atender a Eletrobras e diminuir até custo de passagem. Então essa flexibilização de podermos, não para dar prejuízo, às vezes, entendeu? Mas para podermos organizar, para poder participar de algum encontro, aí ela tem que flexibilizar. Mas o que foi colocado na Eletrobras aqui? Não tem condição, a gente vai ter que seguir o regimento interno da Eletrobras. Eu acho que nesse ponto, eu acho que a ANEEL poderia nos orientar e junto com a concessionária acharmos uma meia solução, que não prejudique eles, mas que também dê uma flexibilidade, porque nós não somos funcionários da Eletrobras. Nós não temos que seguir 100%, porque nós temos nossas particularidades. Né? Eu gostaria de até sugestões, orientações quanto a isso, foi Bragato. Porque não sou só eu que estou, tem os representantes da Casa Industrial, e da Gás Comercial, que tem que vir aqui para São Paulo, para feiras, às vezes coincide. Como é que a gente faz? A gente quer participar, às vezes até deixando de gastar, por exemplo, que já está aqui em São Paulo, vai pagar só a passagem de São Paulo para cá, do que é mais barato do que ir lá para cá. E não pode. Entendeu? Aí a gente fica meio engessado. Bom, muito obrigado pela atenção, né, de vocês aí, tá? Ok. Obrigado, Wallace. Essas questões aí a gente vai tratar depois num outro fórum, mas é importante você colocar. Eu vou chamar então o senhor Valbel, que é o próximo. Depois do senhor Valbel, na sequência, eu vou começar a chamar as pessoas que
que se inscreveram para retornar. Então, depois, na sequência, eu tenho aqui anotado o Mauro, a Rose e a Darcy, tá bom? Vamos lá, Balbo. Queria cumprimentar o Marcos e os demais conselheiros. Bem, são poucos itens que eu quero colocar aqui. Primeiro, a questão da secretaria executiva. Eu acho que a Ruth colocou muito bem aqui essa questão, que a secretária executiva ela é funcionária da empresa, né? No nosso caso lá, ela é a ouvidora e também a funcionária. Então, e no conselho, ela representa a empresa, certo? Então, nada mais justo de que a empresa assuma todas as despesas da secretária, né? Então, isso aí, eu acho que é um consenso, pelo menos, se não total, mas da grande maioria dos conselhos. O segundo item é sobre as diárias. Lá, o conselho e nós adotamos a sistemática da própria empresa, como o caso do Manuel. Então, nunca tive nenhum problema. Como é que nós adotamos lá? A empresa se responsabiliza de comprar as passagens, fazer a reserva no hotel, e ela dá um valor de um adiantamento que desse valor, quando eu retorno, eu presto conta. E me dá também as diárias. As diárias eu não presto conta. O adiantamento é utilizado para pagar o deslocamento, por exemplo, de residência, aeroporto, aeroporto, residência, e aqui o meu deslocamento aqui. No meu caso, eu sempre devolvo porque eu tenho um carro aqui. Aí eu uso o meu carro, não fico usando o táxi. Entendeu? Então eu sempre, quando chego lá, quando eu vou prestar conta, devolvo. Mas é para essa despesa. E a diária eu não presto conta. Né? Eu pago a minha refeição com o recurso dessa diária. Então assim que é lá e nunca tivemos nenhum problema. A única questão, Vaga, que eu acho que deveria ser inserido, é como ocorreu nessa viagem. Isso é frequente. Por exemplo, nós viajamos para cá e não foi esse recurso, não entrou na nossa conta. A Neuda está aqui, que é de lá. Né? Ontem, por a despesa que eu tive ontem no deslocamento, eu paguei com o meu recurso. Então, acho que deveria ser colocado, que a empresa deveria, pelo menos um dia antes da viagem, já colocar esse recurso nas nossas contas. Deveria ser obrigatório a empresa fazer isso. Né? Porque senão, eu não sei ainda, não tive a oportunidade de ir no caixa eletrônico saber se esse recurso entrou ou não na minha conta. E a outra questão que eu quero reforçar aqui é a questão do CONASEM. A minha entidade lá é a Associação Amazonense de Municípios. No Amazonas, nós temos uma associação, mas tem estados que têm várias associações e uma federação que congrega todas as associações. No Amazonas, nós só temos uma associação porque lá só tem 62 municípios. Bom, e aqui em Brasília, nós temos 3 entidades de âmbito nacional. Quando eu sair daqui, eu vou visitar 2. Vou lá na Confederação Nacional de Municípios e vou na Associação Brasileira de Municípios e ainda tem a Frente de Prefeitos que congrega os prefeitos das capitais. O que eu quero dizer com isso? É que realmente nós temos que ter uma entidade de nível nacional e que tenha força, né? E que tenha recursos, entendeu? E que faça as ações semelhante a que faz a nossa confederação. Então, porque as coisas são decididas aqui em Brasília, não tem onde fugir. Né? Algumas conquistas dos municípios foram feitas através das suas entidades nacionais. Não tem como uma entidade ou um conselho estadual conseguir alguma coisa aqui. É difícil. Né? Tanto é que aqui em Brasília, vários segmentos da sociedade têm suas bancadas. Bancada dos evangélicos, bancada dos pecuaristas, bancada disso, daquilo. Então é assim que funciona. Então o CONASEM tem realmente que ser prestigiado. E eu quero dizer mais, o CONASEM fala por nós também. Eu quero ressaltar aqui que eu aprendi muito quando eu entrei no conselho, que a primeira reunião que eu participei foi no Maranhão. E eu vi a atuação da Rose, que está aqui, que era a secretária do CONASEM, né, Rose?
e do Manuel, que era o presidente. Então, fiquei assim, aquilo me encheu os olhos, porque eu vivo isso lá na minha entidade. Tá? Passamos por um momento de turbulência, mas aí, agora, está o CONASEM está aí, mas precisa realmente de mais força. E, por último, quero fazer uma pergunta para vocês aqui. Quem sabe o que é o prêmio IASC? Levanta a mão aí para mim, por favor. Só. IASC. Né? Muito bem. Mas eu tenho certeza que vocês passaram a conhecer esse prêmio, porque ano passado nós estávamos aqui e fomos convidados para participar. Não foi isso? Mas antes disso, quase ninguém conhecia. Poucos conheciam, né? Sim, está sempre no site. Mas você já participou, já viu como é que é, por que existe. Bom, o que eu quero dizer com isso? Sugerir a ANEEL que crie um IASC, entre aspas, para os conselhos. Por que não? Vamos criar um prêmio ou um certificado, como o Manel sugere, de reconhecimento ao trabalho que são feitos pelos conselheiros, no decorrer desses anos todos. Final do ano, a ANEEL cria os critérios, eu dei uma sugestão, eu coloquei no WhatsApp do amigo do CONASEM, que se fosse criado um prêmio, que fosse feita uma homenagem ao nosso colega que faleceu, Paulo Simon. Muitos aqui conheceram, e o Paulo fez um trabalho marcante. E o Paulo faleceu, e eu não vi o Bragato ANEEL fazer uma menção sobre o falecimento do Paulo. Não vi. Entendeu? Então, essas coisas fazem parte de nós sermos seres humanos. Entendeu? Então, é mais do que justo que seja criado esse prêmio. Para os conselhos, consequentemente, para os conselheiros. Um exemplo, criado o troféu Paulo Simon para o conselho, poderia ser por região, e cada conselheiro que faz parte receberia uma medalha. Entendeu? Ou então fosse cada final de ano um certificado, um diploma, enfim. Mas é uma ideia que eu estou colocando aqui, e que isso já possa constar, né, esse prêmio já possa efetivamente ser criado, e pode ser feita uma consulta para os conselhos dar as sugestões, como seria, quais seriam as regras. A meritocracia é instituída no mundo inteiro. Por que nós também não instituirmos aqui? Está, né, aí, agora vai ser realizado o Oscar, né, que escolhe, né, os artistas aí do cinema. Tem o prêmio Nobel, entendeu? Então, por que nós também não seguirmos essa linha? Rui Barbosa dizia que plagiar o bom é bom. Você não vai imitar uma coisa ruim, não é isso? Muito obrigado. Obrigado, Valdo. Bom, na sequência, então, o Mauro. Mauro, sou do Conselho de Consumidores da EDP Bandeirante e da Eletropaulo. Não tive oportunidade, para não estender na primeira apresentação, a questão das particularidades da classe residencial. Eu acho que a ANEEL ela tem que ter um olhar diferenciado, porque o conselheiro residencial, muitas vezes, é de comunidade, de associação de moradores, associação de favelas. Então, não tem os mesmos recursos que tem um representante de uma federação industrial, ou comercial, ou rural. Né? Ou mesmo do poder público. O que eu estou sugerindo? Na questão, por exemplo, existe a obrigatoriedade de você realizar 6 reuniões ordinárias. É um critério de atuação do conselho. E tem uma obrigatoriedade do conselho organizar reuniões com a comunidade. E a nossa prática aqui dos 63 conselhos é de não realização. Então muita gente está discutindo aí os 75%, mas quando chega no final do ano, gastou metade do recurso. O conselho da Bandeirante devolveu R$200 mil para modalidade tarifária. Então quer dizer, você fica 4 anos sem fazer uma reunião na comunidade e depois devolve o dinheiro. Então, o que eu estou sugerindo é que, se a ANEEL acha realmente importante a reunião na comunidade, e eu acho que é importante, porque é transparência, é prestação de conta, é mobilização, é esclarecimento, deve estar na resolução. Porque tem alguns conselhos que pediram para colocar no regimento. Só que o regimento é 4 entidades que não têm esse público disperso como residencial. Então, se você for adotar o critério dos 4, você automaticamente está se comprometendo a repetir o que aconteceu nesses últimos 20 anos.
Eu até cito o exemplo que a gente tem da Bahia, que faz as reuniões com a comunidade local, porque tem a Associação da Zona de Casa de Bahia, Minas Gerais também que faz. A Eletropaulo tem uma prática desde 2013 de fazer reuniões por classe de consumo. Então, quer dizer, a classe comercial ela faz uma reunião com apoio do conselho, reúne com pauta definida pela classe comercial, ou pela classe industrial, ou pela classe residencial. Agora, tem conselhos que fazem a reunião no gabinete, no ar-condicionado, e não traz esse retorno. Outra questão que eu queria chamar a atenção, por que eu acho importante essa audiência pública? Porque a reunião com a comunidade não é uma reunião que vai exigir a presença de todos os conselheiros. Uma audiência pública, tendo a presença de um conselheiro, principalmente aquele mais interessado, ela se realiza. Por quê? No caso, por exemplo, da Bandeirante, tem uma discussão aqui se você pode ser representante de mais de um conselho. Eu, no Consabesp, eu sou secretário executivo do Consabesp, que é um conselho estadual de Sociedade de Amigos de Bairros. A minha função e obrigação é conhecer todas as cidades do estado de São Paulo, 650. Então não adianta eu pegar e nomear, ou o presidente nomear um representante para o Conselho da Bandeirante, um lá de São Sebastião, que é do litoral, que ele não tem obrigação nenhuma de conhecer a realidade do Alto do Tietê, ou de Guarulhos, que é uma cidade de 1 milhão e 300 mil habitantes. Então essa questão também de você deixar para a entidade, que a entidade tem o ônus e o bônus da indicação. Então a representatividade está nessa situação. Outra questão que foi cobrada dentro da Bandeirante, cobrou-se a gente fazer uma indicação de pessoas da região, aí eu fui pesquisar, porque a gente tinha que levantar outras questões em Guarulhos, por exemplo, o representante das indústrias é da Fiesp, e é indicado pelo Ciesp, que é o centro das indústrias, que é local. Só que o Ciesp de Guarulhos, ele tem associado à entidade dele pouco mais de 30 indústrias, e Guarulhos tem 1.100 indústrias. Então, quer dizer, não é porque a pessoa está naquela região da concessão que ela tem condição de fazer uma representação. A representação está nela, estar na Fiesp. Fazer uma reunião mensal ou quinzenal, que eu sei que a Fiesp faz uma reunião entre os conselheiros, para uniformizar o procedimento. Mesma coisa do Consabesp. E por último também, eu não gostaria que ficasse a critério do conselho os critérios de eleger a entidade. Porque se ficar nesse critério, nós temos aqui na região sul, tem PROCON representando a classe residencial, tem sindicato representando a classe residencial, tem uma associação de imobiliária representando a classe residencial. Então, quer dizer, ou você dá o critério objetivo, segundo o decreto da participação popular, ou então a gente vai ter esse vício na representação. Eu não sei como que um sindicato do transporte de motoristas é mais representativo do que uma associação de moradores que atua no estado inteiro de São Paulo, por exemplo, que acontece em São Paulo. Muito obrigado. Obrigado, Mauro. Na sequência, então, a Rose. E depois da Rose, a Darcy. Depois, na sequência. Bom, Nel, na disposição, no intuito de colocar à disposição de nossos conselheiros, e por uma obrigação, obviamente, legal, publicou o relatório Análise de Impacto Regulatório. Essa é uma obrigação, como eu tinha dito para os senhores. E agora, consultando alguns conselheiros, eu tive a impressão... 10 pessoas não abriu o AIR para ler. Né? Mas lá no nosso conselho, todos os documentos, a nota técnica, a gente fez questão. E aí, assim, esse foi o primeiro assunto debatido na reunião, consta em ata. Né? Então, assim, infelizmente, doutor Bragato, eu acho que assim, nós perdemos o prumo aqui no que está dito aqui nesse documento colocado à disposição da sociedade. Se nós temos problemas, penso que tanto a concessionária, quanto o conselho, quanto a ANEEL, têm obrigação de fiscalizar. Então, assim, qual é a pergunta? A pergunta é, qual o problema que se quer resolver?
com essa intervenção. Correção de alguns comportamentos inapropriados por parte de conselhos e conselheiros. Tá. E aí, por que a intervenção é necessária? Para estimular comportamentos desejáveis e corrigir atitudes inapropriadas dos conselhos. Estabelecer procedimentos mais claros sobre o funcionamento, isso aqui é o objetivo perseguido, para aumentar a efetividade da representação e corrigir comportamentos inadequados dos conselhos e conselheiros. Ou você acha que você vai conseguir corrigir no canetaço? Nós não vamos. Nós temos que saber o que é que estava errado e a ANEEL ir lá e corrigir, fiscalizar e falar assim, tua conduta é inadequada, portanto, você está fora. Me desculpe. Sabe? Porque aqui colocou todo mundo dentro de um saco, assim, nós estamos lá, o nosso grupo, desde 2007. Né? Trabalhando, estudando para poder entender, nós tivemos uma CPI, nós tivemos uma falha gravíssima, que a ANEEL reconheceu e mandou devolver 200 milhões de reais em 2007. E nós estamos lá, todos nós. Então, assim, que é colocar todo mundo. E outra, em algum ponto, coloca a distribuidora. Mas onde está o problema que é corrigir, coibir? A distribuidora não está. Então, assim, eu gostaria que esse documento, né, fosse revisto. Que não ficasse nos anais da ANEEL, que a 451 está sendo alterada porque nós temos um bandalheiro de gente que foi oportunizado a utilizar dinheiro. Porque, assim, o que nós estamos falando? Qual é o conceito maior das nossas alterações? É impor limite? É dizer que você só vai gastar... Senhor, por que você não fez? Por que o secretário executivo está vendo situações, reporta para a ANEEL, a ANEEL não foi lá? Assim, tudo isso está no nosso imaginário, mas não deveria estar escrito dessa forma. Né? Conduta inapropriada, inadequada para a sociedade, o que é? Nós viemos lá no nosso estado, assim como vocês, como o Mauro, querendo afiançar, nós fomos com o ministro. Quando eu me apresentei e fiz a minha fala, ele falou assim, qual que é a sua função? Eu falei, hoje eu sou superintendente do PROCON no meu estado. Mas por que você não fez isso? Eu falei, não, porque eu pertenço ao conselho. No conselho, eu sou da classe comercial. Aí nós fomos explicar para ele que dentro do conselho são 5 classes maiores, que isso é uma situação convergente e que cabe a todos nós lesar... se preocupar, preservar o direito de todos, não da indústria, não do comércio como eu faço parte. Aquilo ali, na mesa, na hora que a gente está discutindo, todas as forças estão ali. Né? Então, assim, poxa, e aí, assim, por que eu apoio o Conacem? Porque hoje, no meu estado, tem irrigação. Quanto custa o medidor para irrigação? Custa 10 mil reais. Sabe quem está bancando isso para o rural? Eu, você e todos nós. Entendeu? Porque passou uma lei lá no Congresso Nacional dizendo o setor produtivo que impulsiona esse país é assim. Faltou o quê? Uma atuação forte da associação. Nós não queremos discutir a área de concessão, isso é nosso. Nós temos que sentar com a distribuidora e discutir isso. Certo? Mas isso é só um exemplo, é para dizer assim, nossa conduta tem sido escorreita, nós temos entrada com a diretoria, nós temos entrada com todas as forças atuantes na nossa área de concessão, temos um respeito. Né? Então, assim, escrever nesse documento que se quer corrigir com essas alterações, quais condutas, por que eu, desde 2011, que o dinheiro está saindo, que é preso, porque eu fiz a minha parte. Eu falei assim, ó, se dinheiro entrou, ele é preço, ele tem que, não pode ficar parado, ele tem que ser movimentado. Agora nós vamos regularizar essa situação. E outros zelos que a gente teve na condução do processo. Eu acho que tem que ter limite, nós estamos tudo concordando. Mas esse documento aqui, ele deve ser revisto. Não sei de que forma, o que é uma conduta inadequada? Eu fui procurar no dicionário jurídico. É muito grande esse lastro, entendeu? Então, assim...
Nós precisamos resolver alguns problemas, mas eu acho que o motivador não é isso, não. Uhum. Você entendeu? Se está lá 49% de viagens, não sei o... Todos nós estamos aqui para saber que esses são momentos de capacitação. Josiane esteve em vários, Fernando esteve em vários. Eu, por exemplo, eu sento lá e fico até o final, ainda vou conversar com o palestrante no final, trocar cartão. Por quê? Porque aquela situação era importante para o meu aperfeiçoamento. Então, assim, gostaria de agradecer, gostaria firmemente que essa situação fosse corrigida, que arranjasse outros adjetivos, mas que não colocasse todos nós. Eu quero dizer isso para vocês, todos nós que fazemos um serviço sério, entendeu? Que fosse retirado. Obrigado. Bom, agradeço a Rose. Na sequência, chamo então a Darcy para a sua manifestação, Darcy. Não dá mais, Gastão. Ela é a última. Tá, pensei que você fosse se inscrever. Porque a gente já está com o horário muito ultrapassado, tá bom? Bom, pedi licença para voltar para fazer duas colocações. A primeira é Eu pedi licença para retornar para fazer duas colocações. A primeira é referente ao inciso 9 do artigo 19, que fala em contribuição associativa à organização de âmbito nacional, que reúna conselhos de consumidores das distribuidoras de energia elétrica, limitada a 2% do recurso anual destinado ao conselho. É o seguinte, nós estamos aqui tratando de dinheiro público, certo? Porque esta quantia que o conselho recebe, ela vem da tarifa, então é dinheiro público. E o dinheiro público, ele não pode ser aplicado assim, sem licitação. Então, nós não podemos determinar que tal entidade, nessas condições, vai receber tal coisa. Porque nós temos conhecimento de que existe uma outra organização, uma outra entidade, a NACE, que tem o mesmo tipo de trabalho que tem a CONASEI. Então, como que nós vamos escolher uma e deixar a outra? Então, teria que haver a licitação sob pena de infringir o princípio da impessoalidade do artigo 37, caput da Constituição Federal. E também nós temos no artigo 22, inciso 21, que dispõe sobre as normas de licitações para determinadas entidades que usam o dinheiro público. Então, eu acho incorreto, inconstitucional se fazer isso. E isso pode levar, inclusive, a que existam ações judiciais contra esse dispositivo. Outra vez, eu volto a falar, no caso do PROCON, do voto do PROCON, e termino dizendo o seguinte, o Brasil é um Estado democrático de direito. Não é aquilo que eu quero ou aquilo que as pessoas querem. É aquilo que a lei diz, é aquilo que pode, não aquilo que eu quero fazer. E como a Constituição tem normas, nós temos que seguir essas normas. Senão nós vamos cair na mesma situação que o Brasil está hoje. Por que o Brasil está com toda essa problemática? Porque foram decisões contra a lei, decisões sem lei. Então, nós queremos dizer que, nos dois casos, nós poderemos ter ações judiciais contra esses dois dispositivos. Tanto se for mudado o PROCON, a história do PROCON, porque, se vocês estão tão satisfeitos, e nós também estamos, nós temos a participação do PROCON excelente. Nós não falamos contra a participação. Nós falamos contra o voto que é inconstitucional. Então, contratemos o PROCON, porque a lei de licitações, no artigo 24, ela tem um dispositivo lá que permite a contratação direta do PROCON, porque eu fui superintendente técnica do CEPAM, que tem a mesma condição do PROCON, e vários municípios, várias entidades públicas contratavam o CEPAM diretamente
com base nesse artigo 24, nesse inciso do 24. E aí nós não estaremos infringindo a Constituição Federal, que será rasgada mais uma vez, inclusive por um órgão do governo federal, por uma entidade, porque vocês são autarquia, né? Agência é autarquia. Nós vamos, a própria ANEEL, que é uma autarquia do governo federal, vai fazer uma lei com dois dispositivos inconstitucionais. Eu acho isso muito temerário. Muito obrigada. Bom, agradeço, Darcy, pelas suas contribuições. Eu acho que nós tivemos aqui hoje uma manhã muito rica, extremamente rica. Eu acho que tudo isso faz parte do nosso crescimento como agência, como conselho, como cidadão, né? Eu só queria fazer algumas considerações com relação a alguns pontos que foram colocados. Primeiro, com relação às diárias, né? Eu vi algumas apresentações colocando como as diárias sendo algo obrigatório. A norma não diz isso, né? A diária é mais uma possibilidade de ferramenta para cobertura das despesas. O parágrafo 5º do artigo 20 diz, não se utilizando as diárias, e aí coloca que o valor teto é o valor de referência lá da diária. Então, a diária não é obrigatória, não. É que alguns se utilizam, e isso é muito bem-vindo, como alguns colocaram, que não tem problemas. Outras empresas, os conselheiros enfrentam problemas com relação às diárias, mas eu acho que foi tudo muito rico. Tem muita contribuição que com certeza vão ser aproveitadas, muitas contribuições. Excelente, eu acho que amanhã foi extremamente proveitosa, produtiva, e com certeza nós vamos ter uma minuta muito melhorada depois dessa sessão presencial. E claro, vamos receber ainda as contribuições até o dia 8 de março, né? É dia 8. Essa norma, nossa previsão de discussão na reunião da diretoria em abril, é antes do término da gestão do Dr. André Pepitone. A gestão dele vai até o final de abril, né, até o mês de abril, e antes disso, essa norma deve ser deliberada pela diretoria. Então, a nossa previsão é que até abril, até a última semana de abril, no máximo, a diretoria já vai ter deliberado a revisão da 451. Tá? Isso é uma previsão, né? Pode surgir, de repente, durante a reunião, algum diretor pedir vistas, então é uma previsão, né? Sempre trabalhar com... é uma possibilidade. Com relação, Valbel, você comentou sobre o Paulo Simon, né? Nós fizemos sim uma homenagem para ele, talvez você não estivesse aqui presente naquele dia, Ruth acho que estava. Nós projetamos até aqui nessa parede aqui ao fundo, e realmente foi uma perda, né, para todos nós. Com relação ao Conacem, também, Darcy, aí eu queria me dirigir mais especificamente à senhora, porque nós na norma também não fechamos que tem que ser o Conacem. Então a gente toma esse cuidado de que fique, é uma associação, e aí que congregue conselhos de consumidores. Então o conselho de consumidores, ele não está impelido a se associar ao Conacem. Ele pode se associar ao Conacem, pode se associar à ANASSE, pode se associar a uma outra. Não tem licitação, é uma prerrogativa. Cada conselho, claro que quando vai pulverizando, perde a força, né? O ideal é que esse espírito associativo é justamente para somar forças, né? Mas a norma não direciona nem para A, nem para B, nem para C, né? Mas todos esses cuidados jurídicos são muito importantes, que a senhora colocou. E tudo isso vai passar por uma criteriosa análise da Procuradoria da ANEEL, ponto a ponto. Então, nós não vamos publicar uma norma que esteja em desacordo com qualquer preceito legal,
muito menos com a Constituição, né? Como foi muito bem lembrado aqui. Então a gente tá com esse cuidado e agradecemos aí também a sua, esse zelo, né, especial, que é tão importante. Agora eu queria falar um pouquinho também da fala da Rose. Rose, você está coberta de razão, tá? É, quando você me abordou lá fora no corredor, eu em seguida busquei esse texto pelo celular, ele está totalmente inapropriado. Foi uma falha que assumimos, tá? Eu, a nossa equipe toda está aqui presente, o Fernando, a Josiane, a Ana Paula e a Fernanda. É, passou, realmente passou, mas está realmente muito ruim. Com certeza nós vamos reescrever, né? E você tem toda a razão em dizer que não fomos felizes na construção daquele texto, tá? Então, já te adianto que vamos rever, vamos substituir isso lá. Aquilo não faz jus ao trabalho, às conquistas do Conselho, a tudo que tem sido feito, né? Então, se existem falhas de um lado, também existem do outro. E aí nós não fomos sequer isonômicos, né, em trabalhar pelos dois lados. Mas, de qualquer forma, não é nem a questão de isonomia. Realmente ele está muito mal colocado e nós vamos corrigir isso, com certeza. E agradeço de você ter vindo falar. Eu acho que isso mostra, né, o brilho, né, que faz parte da conduta dos conselheiros de consumidores. E é por isso que a gente está aqui, porque a gente acredita nisso. E esse aprimoramento, com certeza, ele vem para melhorar o trabalho. E nós não pretendemos, com nenhum dos artigos colocados, recuar um centímetro no que já se caminhou. Então, tudo que vocês disseram aqui, nós anotamos, gravamos, estamos muito atentos a cada palavra, a cada vírgula que foi colocada aqui hoje. E com certeza vai nos ajudar a melhorar a minuta que está colocada em audiência pública, né? Então, com isso, eu queria agradecer muito a todos vocês, a todos que estiveram aqui nos ouvindo, e que possamos aí ter um bom retorno, cada qual aí para o seu estado, né, para a sua cidade. E a audiência continua até dia 8 de março. Então, no dia 8 de março é o prazo para o envio das contribuições. E aguardamos aí que vocês nos encaminhem por escrito também as contribuições. Então, em nome da ANEEL, eu agradeço mais uma vez a presença de todos. E declaro encerrada essa reunião presencial. Obrigado. Fala, Manoel. Mas o André falou.